Pronto agora para mais um André Marinho Show. Vamos que vamos. Hoje promete fortes emoções. Nosso convidado vai soltar os cachorros aqui hoje como lhe é habitual. Com toda a sua irreverência. O cara que é um fenômeno editorial. E sus gêneros, né? Peculiar. O cara realmente não tem... É bem singular. Não tem cópia. Mas a gente vai ouvir do homem aqui que a gente tem algumas histórias já do passado. Não quero ser muito sugestivo aqui. Já já vamos entender o que, é que eu estou... Tô falando, mas, antes de mais nada, o Beabá aqui, muito importante, a todos vocês que estejam nos acompanhando, por favor, compartilhem sem moderação na redes de vocês, convoquem amigo, família, todo mundo aí para acompanhar a nossa entrevista de hoje, promete muito, vai dar bom, além disso, se inscrever aqui no nosso canal, ativar o bendito sininho para receber as notificações, seguir a gente no canal do Telegram, em t.me barra o André Marinho, mais um canal de comunicação, conteúdos exclusivos em primeira mão, e, além disso, o canal Cortes do Marinho. Os melhores momentos, só o filé das nossas entrevistas aqui, os, os dois links, na verdade, na descrição. E, antes de mais nada, também queria ressaltar nosso livro aqui, que está indo bem. Sucesso de crítica, pelo visto. Vamos ouvir do homem aqui que já deu uma folheada, já tem uma opinião que vai ser impiedosa, mas honesta, como sempre. E é, eu estou aguardando isso ansiosamente. Em todas as livrarias virtuais, todas as livrarias físicas aí do Oiapoque Oxuí, o Brasil não é uma piada. Convoco a todos vocês aí também, garantirem a cópia de vocês, Amazon e todos os sites aí que vocês têm acesso. O link vai estar na minha bio do Instagram. Então, o Brasil não é uma piada. Vamos falar dele também aqui muito hoje na nossa entrevista. Então, sem mais rodeios, sem mais punhetagem, por que não? Eduardo Bueno, o Peninha. Ele, no caso, ele. E aí? Grande, grande. Possuei te trazer aqui, hein, cara? Foi difícil. Eu sou... Não, não vou... foi por mim, pelo meu prestígio, zero. Não, tudo por causa da Maité. Maitê Proença, exatamente. Para quem não sabe, a, é, é, então isso que eu queria. A primeira pergunta que eu queria fazer, como é que é ser enteado da Maitê Proença? Porque ela, tu, eu sei que tu chamava ela de madrasta. <laughs> minha mãe agora tá. deve estar, tá, deve estar tá se revirando. Agora, minha mãe. Mas, Peninha, vamos começar. Comecei mal com a piada, foi horrível não, a primeira. Não não não. não, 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 não. É que. Era brincadeira, não, era brincadeira. Passado... Mas eu tenho uma outra passado pergunta para já... me recuperar. Tá bom. Como é que, quando que tu acha que o senhor teu pai traiu mais o Brasil? Quando ele inventou o Bolsonaro <laughs> ou quando ele vibrava a cada gol da Alemanha naqueles <laughs> até o sexto? Porque eu acho que ele deve ter apostado na KTO ou algum desses, porque até o <laughs> seis ele vibrava. Você que está em casa, eu assisti. Hoje, isso. É. Fala tu. Já que você já, já claro. cortou aqui meus small talk, mas você tá, é de casa, já pode ficar tranquilo. 8 de julho de 2014. Onde é que, que você estava? Eu estava numa mansão daquela elite brasileira que <laughs> Rastacuera. mora. É, Rastacuera. Rastacuera. Que, que não olha nem para baixo, entendeu? Ali no, no. Como é o nome daquele lugar ali? Na Niemaya. Na Niemaya. Do, do Vidigal. Ali. No Vidigal, exatamente. Isso. Eu sei que o teu pai começou a carreira no Vidigal <laughs> e daí foi baixando, chegou a. É que tem um nome, né? Como é o nome daquele lugar? Condomínio? Eu não sei, tem um nome. O falar. nome do condomínio? É. Não, não, não sei, sei o condomínio, mas isso. aquela pedra ali, tá, tudo bem. É uma pedra ali. do Sheraton ali? É, do, numa prainha do Sheraton, Sheraton. os caras têm coragem de chamar isso. <laughs> com aquele visual. <laughs> e aí é o seguinte... É, eu seco a seleção brasileira desde 1974 tá bom? É, eu torci em 70 com 12 anos a partir de 74 comecei a torcer militantemente contra, o que que virou? inclusive em 94 eu, eu trabalhei né, na copa do mundo né? eu sou repórter de, de, de esporte fui anos repórter de esporte fui inclusive, estou sempre me exibindo, mas é verdade eu fui tá. o repórter mais jovem da história das copas em 1978 na Argentina eu tinha 19 anos Isso. de idade e fui condecorado lá, porque descobriram que eu tinha 19 anos, porque eu fiz uma pergunta que ficou famosa pro João Avelange, já ouviu essa história? Claro. Não, é. do João Avelange. É, histórias... João Avelange eu conheço. Mas é. qual foi a história? Ah, não, a história é engraçada. Era a coletiva de abertura da Copa. Tá. E aí eu fui, com cabelo até aqui. E aí, 19 anos, e uma nuvem de fumaça, assim, em torno de mim. <laughs> Aí o, o Avelange tarará, fez aquela abertura e tal, e aí começou, fazia pergunta assim, escolhia qual era o jornalista, igual Sim. o Trump, assim, sabe? E eu botei tanta energia, tanta energia, que ele olhou e pá, pra mim, deu, e aí Avelange, o que, é que tu acha do Led Zeppelin? E aí, <laughs> porque, sabe assim, Mas porque o, contexto, porque o, contexto, o contexto era o nonsense, tá o bom. contexto era o deboche, porque era uma copa. Na Argentina, Sim. em pleno regime militar. Sim. Havia uma pressão mundial para que a Copa não fosse lá, porque o regime estava no poder, era claro. o Videla, Videla. Eles tinham torturado, prendido, matado, ainda havia presos políticos uhum. em 78. E o Avelange. Que depois eu aprendi a respeitar de certa forma, porque depois que o cara passa dos 90, eu respeito. Eminência iminência É, é. eminência, é. 90, né? É, 90, 90. 90. Mas na época eu também tinha 19, tal, papapá. E eu quis ser afrontoso, incid... ser, ser afrontoso, Sim. ser rebelde, subversivo. subversivo, fazer uma pergunta. Pra quê? Para que as pessoas todas perguntassem o que é isso. Entendeu? Pá, tá. blá, e aí uh, poder ter o discurso para mais jornalistas de que, e aí um monte de gente achou que eu era idiota, no que não estavam de todo errados, mas vários, <risos> <risos> vários perceberam que havia uma, algo mais ali. Tá bom. E aí acabaram descobrindo que eu tinha 19 anos. E ao descobrindo que eu tinha 19 anos, a, a, a Associação dos Jornalistas, Internacional de Jornalistas, você viu, tava, olha. Você estava por qual veículo, lá? Pela Zero Hora, Zero onde, hora. Eu, onde eu você trabalho tá hoje. É boa, engraçado. Boa, boa. É, e aí eu me desiludi muito porque foi uma Copa. Era o Cláudio Coutinho, que depois até ficou meu amigo falecido, Cláudio Coutinho. Meu amigo não, mas assim foi legal comigo. Tal e aí tinha o Heleno Nunes, que era um almirante uh, da, da Marinha Brasileira ligado ao Senimar, sabe que era um centro ali de tortura. Sim. Ele nunca foi torturador, mas ele tinha vínculo com a República do Galeão, com essa coisa toda. Sim. E era o chefão da então CBD, não era nem C CBF. Mas já tinha um grau de poluição, de, de corrupção assim, borbulhante, que nem tem o de hoje. 70 e de... era o Médici, 7,4 foi quem? É, é, o oh. o, o, o 74, o presidente ainda era o. o, o, o é, eu acho que era o gás, eu já o gás. Mas eu estou falando de 78. 7 era o Figueiredo. Figueiredo já. Figueiredo, o, o presidente e, uh, e uma, um, o país assim, não aguentava mais a Sim. ditadura. Então eu digo, cara, eu vou torcer contra esse time aí. Tá. E aí torci, então... e aí daí, peguei o hábito. O, o de... <laughs> e aí em 94, que eu sei que tu tem o teu abrigo favorito também, Sim, tô, 50, não, mas que era o Tafarel Colorado que pegou aqueles pés, o <laughs> povo Colorado! Né? E Caralho. aí uh, em... e agora que vai juntar com a história, que é legal, não pensa que nós estamos só delirando, é, vai chegar um nessa história aqui. junto. A Maitê sabia que eu torcia contra o Brasil. E eu torço mesmo, de verdade. Não tô brincando. E aí mesmo, assim, adoro. isso sou uruguai. Eu, eu adoro consigo, torcer por Uruguai. Eu sei. E, e não quero que ninguém eu... seja que nem eu. Tá mas tem um monte de gaúcho que torce Sim, contra o Brasil. Total. Até porque o Rio Grande do Sul nem é bem Brasil, né? Uhum. É um apêndice. <laughs> é um apêndice. Tá bom. E a mãe Maitê sabia que eu ia secar o Brasil. Tá bom. E ficou sabendo que o teu pai também ia torcer contra o Brasil. E para e que eu não fosse morto, para que eu não fosse assassinado amanhã em qualquer eu... lugar, em que, qualquer lugar fosse... que eu fosse, Brasil e Alemanha, semifinal. É. Ela e... disse, Peninha, eu tenho um lugar onde te levar. E aí eu... Pra casa me... do meu ex. É, nem me falou, era surpresa. Ah, aí é? chegamos àquele lugar lindíssimo, era alugado, ah, depois não, descobri bem não. que eu achei que não tinha condições de morar <laughs> lá mesmo. Morava de aluguel! O Paulo Marinho <laughs> mora de aluguel. Você é. E aí chegamos lá, uma casa maravilhosa, e o teu pai me recebeu assim: Doite, Uberales! Eu achei um pouco. Não, de... era de piada, não era de nazismo. Mas daí eu já olhei e digo: tô junto. Né? E tu e o teu irmão chegaram de qual odiosa, qual odiosa é, camisa da seleção brasileira. E vocês foram embora meio chorando, sabia? Tu te lembra disso com o, Zola, com o No quarto gol vocês foram embora. Porque o teu pai vibrava. É, e eu, eu, a gente quebrou a, a nossa tradição que a gente estava vendo com os amigos uhum, e tal, uhum. até pela vinda da Maitei e tal. Acabamos ficando lá. E tu não sabia que ele ia torcer contra? Quem? O, o teu corte? pai? É, não, o... eu já, já sabia. Ele é. é, é... E por que, que ele joga ele contra? Começou, ele, ele gosta de torcer contra? Não, esse, esse ufanismo às avessas, né, que grande Entendo. parte do nosso povo então, tem. Né? É e no meu caso também, de certa forma, né, Eu torço contra para ver se seleção. Mas isso não é uma contradição, Peni? Você se dedicar tanto da sua obra pessoal então. e, e até já parto aqui direto para uma frase sua de uma entrevista na Veja, né? Olha, você, fez, não, você, não, não, você fez a lição de casa. É claro, é. Peraí, vamos mostrar para o público. Aqui, mostro, olha, mostro. E olha como a letra dele é boa. Se tu soubesse, a minha é de ideia mental, total. Foi essa letra é. que escreveu no é. discurso do Bolsonaro. Então, então isso aí, aí... Lá. chegaremos lá. Chegaremos Nós lá. Nós temos que algumas quatro horas de conversa? Por mim, sim. Mas, pelo visto, você está <laughs> com o teu compromisso aqui. Mas vamos acelerar para concluir vá. o máximo possível. Sim. Então, finalizando aquele 7x1, você estava ali se esbaldando com aquele. Então, com aquela é, não, debacle. Não, vamos, vamos encerrar então. Assim, eu, tu tem que descobrir com o teu pai por que, que ele vibrou muito só até o quinto ou o sexto. E ele ficou muito puto no sétimo. Então, a minha tese é que ele apostou toda a fortuna dele que ia ser 6x0. Se fosse 6x0, esse prédio aqui seria dele, né? <laughs> Né? Sim, Imagina sim. tu, ó, pô, tá, pensa, pensa comigo. 6 a 0, Alemanha e Brasil, aposta no 6x0. Quanto é que tu ganharia? Ganharia a KTO inteira pra ti. É, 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 inteiro, inteiro. E ele tava vibrando muito. Quando deu o sétimo, Eu acho e o que teve gol do isso, Brasil. Teve ele... isso. Ele ficou muito puto, tu já isso. tinha ido embora, ele isso. ficou muito puto. Isso. E eu comecei a ficar puto no quinto, porque eu queria que o Brasil perdesse, mas eu gosto do Filipão, sou gremista, sim, todo pô. filipão, todo gremista ele ficou né? na, uma, aquela mancha. Aí do... eu achei que 4x0 tava de bom tamanho. Sim, sim. Ah, até pra marcar eu, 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 eu a diferença entre o Brasil e a Alemanha. Isso. Mas daí foi, virou esculacho da, da PM carioca. É. Entendeu? Pai, agora cacetete no rabo. E uns tapa na cara. Ah, não. Tapa na cara e cacetete no rabo, não. E foi, tapa pô. na cara e cacetete no rabo. E aí eu fiquei de cara. Foi sete, foi demais, né? Não foi demais é, foi. ou Henrique? É foi. foi. Sete foi demais. Quatro tava de bom tamanho, né? Tava, tava, tava. Mas... Até para marcar. isso que a gente tem essa história juntos aqui. E aí o que que eu disse na Veja? Ele disse o seguinte na Veja. Ó, oh, pessoal, mandem suas perguntas aqui, mandem o superchat, turbinem o superchat pra gente priorizar aqui na leitura direta aqui, mano a mano com o nosso peninho. Então, determinada entrevista você exaltando essa contradição do Brasil que também é algo que eu tentei imprimir no Sim. meu livro que, é uma, visão... claro que eu, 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 é uma visão... isso vai contar muito contra mim no futuro mas eu preciso dizer que o livro é bom cara Caraca. deve ter sido a tem que escrever o livro. Não foi, não. depois nós vamos falar sério vamos vamos, é. vamos mas essa contradição do Brasil as brutais Sim. contradições problemas Sim. crônicos e você chegou a denunciar a esculhambação do Brasil citando o capitalismo de compadrio o coronelismo, o nepotismo, a burocracia gigantesca e ineficiente, a falta de cidadania, a política tradicional podre e do jeitinho mais rasteiro. Mas por outro lado, você exaltou o, o Brasil telúrico, né, da Terra, do corpo do Brasil que você diz que ama, é essa energia geológica e também geográfica, né, cores, sons, o lance do futebol, mas que o Brasil institucional dos maus políticos, dos maus cidadãos, é brabo. É isso aí. Como é que, afinal, qual é o teu caso Não. de amor e ódio com o Brasil? Então, é assim: uh, o meu caso de amor com o Brasil começou nas praias virgens de Santa Catarina, ah. uh, que os gaúchos ajudaram a destruir e os, ca os próprios catarinenses botaram a pá de cá o final, né? Assim, claro. especulação. Mas assim, você conhece, você é ali do Rio de Janeiro. Cara, tu deve ter conhecido Angra, aqueles lugares ali, quando ainda era, era. dos... dos né? Inclusive, um parente aqui. O, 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 se chama Angra dos Reis porque o Américo Vespúcio veio uhum. numa expedição em 1502 e chegou no Rio de Janeiro, no dia 1 de janeiro de 1502. Por isso que virou Vai, tá Ria de Janeiro. Porque eles não acharam, confundiram, chamava Ria, o Tejo, o Rio Tejo em Lisboa, Sim. quando ele desemboca chama Ria também, tá. Rio Tejo, quando desemboca a Foz chama Ria tá e era tipo Ria de Janeiro, eles não é uhum. raro, sabe porque tem os ah, os portugueses confundiram com o Rio, mas eles não confundiram é, nada, é? eles eram um fodão total navegando. Pô. E aí virou o nome Rio de Janeiro porque era dia primeiro. Tá e no dia seis, que, que é o dia 6 de janeiro? Eles não sabe, eu só abro dia de reis. Tá? Dia de reis. Dia de reis, isso. E aí, <laughs> e aí eles chegaram em Angra dos Reis. Pronto. E ele escreveu no diário dele, se o paraíso terrestre existe, não pode ficar longe daqui. Numa carta que mudou as mentalidades inteiras na Europa. Uma carta lida pelo Thomas More, pelo Erasmo de Rotterdam, Michel de Montaigne. Só gênio Só leu a carta. Titão. Além do povo ter lido a carta também. E o povo sim. que sabia ler. Ou seja, quase um Eduardo Bueno. Lido pelas melhores mentalidades e pelas mais rasteiras Medíocre, também. também. Exatamente. No teu caso, tu deve ter lido no meu livro, então. Exatamente. E aí... <laughs> o... o, o... <laughs> O que, que eu tava falando o eu... caso de amor e ódio ao Brasil. Exatamente. E aí, cê, tu, tu vê como é que é a Rio Santos hoje, Sim. como é que é a Angra dos Reis, ainda com a milícia, com aquela favelização, o Brasil não sabe o cuidado que tem. A Santa Catarina tava intocado, comecei uhum. a chegar lá em 74, então eu me apaixonei pelo corpo do Brasil, pela coisa selvagem do Brasil, e aí, como todo hippie, disse, ah, queria ser índio, blá, blá blá mas eu nunca fui muito burro, né? eu pensei assim, mas vem cá, e se os índios daqui fossem uns otários, que índio morava Aqui, uhum. quem é. Aí fui perguntar para a pessoa: quem era os indígenas, ninguém sabia, sabia porra nenhuma. Sim. Aí eu fui indo, cheguei nos maiores arqueólogos, conheci ele, eu tinha 16, 17 anos de idade, bati nos, nos, nos museus, nas coisas, e os caras, quem é esse cara? Os cabelão, uma nuvem de fumaça. E, mas os caras viram que eu não era burro e que tinha interesse, genuíno, autêntico, meus olhos brilhavam. E comecei a ler sobre quem eram os indígenas, o tá continental e tal. isso tudo ficou lá no meu background, assim, de, de um Brasil virginal. E aí eu comecei a me interessar pelo exato momento momento do primeiro contato. Como é que foi o primeiro contato, esse choque de civilizações entre os portugueses que chegaram com aquelas com suas montanhas flutuantes como os indígenas chamaram, colinas que navegavam sobre a água, tá né? E armados e barbudos com aquele povo desnudo, pelado, depilado Perfeito. na beira da praia. Né? Virou uma obsessão isso para mim. Só que ninguém sabia. Eu li em casa. E aí eu entrei numa trip que tu deve saber que vai juntar as duas coisas. Com os Estados Unidos, que então. nem você, eu sou um, sou um fã dos Estados Unidos, sou muito crítico aos Estados Unidos, Lord. especialmente agora com Donald Trump, com 70 milhões de canais votando no Donald Trump, um horror. You, yeah. A invasão. Quase francamente, Little Paninha, um gajo estúpido. Little Paninha. Bem, eu tenho que te dizer: você é um total loser. Total loser. Sim, mas eu vou te atirar com esse microfone. Não faça isso, senão você vai se mortificar. Se mortificar. Mas Mano. por favor, por favor. que tu parece, o cara? Mesmo, cara. Arca Dentária Inferior. Well, é. Aquela coisa assim. É. uma é. Como né? é que pode, né? E, e esse outro ainda é uma cópia mal feita ainda. versão, ver, lá. versão Tabajara. É. Porque nós não vamos falar só de mim. Nós não, vamos não, falar não, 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 desse não. livro e do Bolsonaro e Mas do Tocu. Momento... Da então, oh. daí oh. eu entrei. Não, tua culpa não. Eu mergulhei nessa história dos Estados Unidos muito <laughs> profundamente com o Bob Dylan, com a geração Beat, traduzi On the Road e virei. Um Americanófilo, como de certa forma ainda sou. Tá bom. E aí, pá, li muito, muito, muito sobre a história dos Estados Unidos. Tô que viu. Como? os pais fundadores, do querendo. Sim, tóquio tóquio tóquio. Viu, sim, os pais fundadores, o Thoreau, Henry sim. David Thoreau, Tratado da Desobediência Civil, o Walden, os transcendentalistas, Emerson, sabe? O Hawthorne, Nathaniel Hawthorne, o Herman Melville de Moby Dick, toda aquela costa leste ali, pá, entrei numa viagem louca. Depois estudei toda a marcha pro oeste, tá sabe? E tal e o James Fenimore Cooper, aquele do Último dos Moicanos, sabe? Pá, entrei numa viagem, sim, a Joaquim Navarro. E estudo tudo, Cherokee Naval, Caioa, isso. todo Sul, todos eles, todos. Depois li aquele Enterro Meu Coração na Curva do Rio, né? Tá que é um livro marcante. Fui conhecer o Dee Brown na, na, na University of Texas, no, no, em Austin, e em 1979. Foi lá, e você foi lá presencialmente mergulhar fui, fui, nessa história? Fui eu, eu fui conhecer todos esses caras, os que estavam vivos eu tentei conhecer todos. Tá eu conheci os caras da geração Beat, conheci o Bob Dylan, conheci o Allen Ginsberg, conheci o William Burris, todo mundo. Como todo é que mundo. você traça isso ao exemplo brasileiro que você também estava fascinado? Então, estava escondido daí esse Brasil, estava tá lá embaixo. E era só uma coisa de hippie e era, assim, pré-história. Tá bom. E, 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 era a, a primeira semana, assim, o Peno Vaz de Peninha, né? O Cabral, a, a chamada Semana de Vera Cruz, que são os 10 dias que eles passaram em Porto Seguro. E, e as tribos indígenas. Tudo isso, o que, que aconteceu? Opa, não. Essa foi uma interferência? Bom, e deve, aí, deve cara. Ser, deve ser da Alvorada aí para cortar essa live aqui, tá Ok. Mas por favor, continue aí. Não me dá esse nojo, cara. Ainda vamos conversar daqui a pouquinho, tá? É. Porque... Cara, tu conviveu com o cara, né? Eu que vou te entrevistar. Tá bom, tá bom. Vai, vou Daqui acabar a pouco... agora. E daí, um dia andando na rua, sob o efeito de substâncias sagradas, com sol na cabeça, me deu muita, muita vergonha de saber muito sobre os Estados Unidos e não saber quase nada tá do bom. meu país. Eu queria ir embora do Brasil, sempre quis ir embora do Brasil, sempre torci contra esse Brasil aí, tá e aí isso se refletia na CBF, tá na CBD, na seleção brasileira. E eu já premonitoriamente sabia que essa camisetinha amarela ia dar nesse nojo, que tinha que ser azul tinha que ser azul que nem o Grêmio a camisa da seleção brasileira que nem ganhou em 58 o ano que eu nasci o ano que não deveria ter acabado Sim. o ano da Bossa Nova o ano do Cinema Novo o ano da nova cap o ano do de Brasília seguido de 58 58 né o ano do Juscelino Kubitschek, Brasil assim foi inaugurado mesmo. em 60, mas começou a ser construído em 58. Sim. O João Gilberto lançou Chega de Saudade em 58. O Glauber Rocha seus primeiros filmes em 58. É um ano mágico, sem Sim, brincadeira. Sem é um ano mágico. Aliás, um cara que andou te elogiando, tu deve ter pago uh, por esse <laughs> livro, que é o. puto o cara que escreveu em 1958, o Ano que não deveria acabar. O cara maravilhoso, o colunista do Globo, o melhor, Joaquim Ferreira dos Santos. O Joaquim Ferreira dos Santos. Maravilhoso. Deu uma moral O Joaquim é o máximo. máximo. É o um máximo. das Memórias dos Ósimos, Exatamente, E elogiou, esta porra desse livro. Foi que aí que eu disse, pô, vou ter que ler esta merda. Vai. O livro é bom, cara. Valeu, e irmão. teve mais gente que elogiou, né? O Márcio da. da. da, da, da editora... Cara, eu fui dormir às quatro da manhã. Da... Agora... Da, da Top Books. Ah, o... Zé Mário. Pereira. Zé Mário. Mário. É. elogiou também. Ele elogiou também. Você não chegou em mim. É. Agora, na hora de, de bajular, não, não chega. Né? É. Eu vou fazer bom, a propaganda. Se você quiser saber por que, que André Marinho e Paulo Marinho são os maiores traidores da nação brasileira <laughs> e como é que eles inventaram esse pulha que hoje está no poder, leia esse livro. E é um meia culpa. É um ele, meia inclusive, culpa. se chicoteia. É o um... é um meia culpa. O teu pai se chicoteia também? E falando nele, ele mandou, acabou de mandar olha, nada modesto, 280 reais de superchat. chat por favor, pergunte ao Peninha se ele gostaria de assistir a próxima Copa na minha casa. Tô lá! Tô dentro! Tô dentro! Se tu torcer contra, se tu fizer o teu meia-culpa, é. Eu fiz por ele aqui, eu fiz, fiz, por ele. Ele, fiz por ele. Vem cá, eu quero saber o seguinte, Paulo e André. Eu quero saber que deu o telefone do Bibiano. <laughs> nós queremos o telefone do Bibiano. Já serve o do Augusto Heleno, se vocês conseguirem. Cara, eu botei aqui uma... Sim, uma... Do outro, o, Sim. aquela ligação do Augusto Heleno do... do, do... do... Não, do, do telefone do, do Heleno também. É, é. Isso... É. Nós, te... nós temos que controlar esse despreparado. Vamos precisar botar na rédea curta. Sozinho vai dar merda. Falando para alguém no telefone sobre o Bolsonaro num evento aqui do, do empresariado paulista. Alguém ouviu e me contou. Foi dito pela Thais Oyama lá no Exato. Tormento, o livro dela. Sim. O Heleno ficou em sobressaltos. Negou Deus totalmente. Sim, sim. Mas a minha fonte afiançou e eu botei aqui de novo. Eu até botei uma nota de claro, rodapé. Claro, uma nota, eu vi. Ah, inclusive, o, o livro da Oyama e o teu se completam. Sim. Né, cara? A diferença é... É que aqui realmente claro, é que tá. Lá, você lá, lá viveu, na Meiuca, né? né? É, né? Lá na Meiuca. Lá né? na pro casa. né? E Paulo Maninho, essa casa que foi a sede da campanha também era alugada? <laughs> tu morava lugar ou essa era a tua? Essa era a tua. Que, era essa, alugada? essa. Foi penhorada? Era, não, era alugada. Mas agora, agora ele acabou de comprar um apartamento bonito aqui. Ah, vai, ser o, vai, vai ser lá ser o. Vai ser lá o, se o próximo 7 a 1 vai ser tá lá. Tá então, bom. Pelo visto. Não, dessa vez não, não vai ser. acho celular... que dessa vez eles vão longe hein? Você acha? Eu acho. Tá um clima tão... bom. Tá um estão jogando bom. bem, né, cara? Nota de rodapé: morreu, mas não está morto. Além do carinho na memória dos seus, Bebiano teria Até deixado num celular revelações nada abonadoras sobre o presidente. Não tem informações além das que a imprensa já publicou. Oh, Para eu escri... vou parar de ler esse livro. <laughs> não compre esse Calma, livro. Calma, deixa não eu terminar. Não compre esse Deixa livro. eu terminar. Tá. Para escrever esse trecho, procurei Renata Bebiano, que disse ter destruído o aparelho. Se há ou não um backup do material, ninguém sabe ou alguém sabe, mas não quer falar. Pronto. Que é o Paulo Marim? Não sei, não posso dizer. Eu, eu, em vez de fazer o um programa contigo, vou fazer direto com o Paulo Meirelles. Paulo, me dá... Olha, olha que coisa horrível o meu blazer. Eu mereci um blazer melhor do que isso. Eu queria um blazer igual <laughs> o do Fidel Castro, adidas, puído, que nem aquele que tu deu pro presidente. Foi e teu ele pai segue usando. E segue usando o em Pequim, em Moscou. Ele usou agora em Londres. É. O negócio da, da rainha, da morte da rainha. Você é. acredita? Que loucura. Era o, esse? O, o, o Paulo Ralph Lauren do Traidor. Conta, conta. Não, tem aqui uma nota de rodapé também, né? Boa nota. É, você viu? É, vi, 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 então, já, parte... já acelerou. Já, Essa já, boa, já. essa boa. É. Não, lá para a tá, Bolsonaro no Einstein, Com né? frio. frio desgraçado. É. Meu pai, é. que pode ser qualquer coisa, mas ele é muito generoso, foi lá e comprou logo três de uma vez, um caque, um preto e um azul um marinho. Ficou pequeno, a Michelle pediu para trocar, ele foi lá no Iguatemi de novo, trocou a desgraça do casaco. E aí lá, de volta na nossa casa, após experiência no Einstein... A gente estava os três em algum momento ali pré-gravação. Ele ainda estava com aquela bolsa, bolsa de com o HD externo? Tava com o HD externo, <laughs> fétido, de vez em quando tinha umas flatulências involuntárias sério? que Bom, poluíam ideia, o ambiente. É. Não, mas daí sacanagem, então. é, sacanagem. não dá, aí não dá. Não né? dá. É, não eu dá. tenho. Eu, eu, não, falando <laughs> sério, eu ando querendo pegar mais leve, porque, sabe, assim, eu, eu na verdade, eu ando num discurso de ódio que se assemelha ao deles, eles pegaram o pior de vamos mim. Vamos falar disso em breve, uma situação vamos. muito importante até você Sim. trazer isso. Sim. Mas basicamente, aí meu pai falou: tava botando o casaco nele, com o tamanho certo, ele falou. Pro cara tá me dando três casacos de grife, é porque deve estar tá querendo me comer. <laughs> aí aquela gargalhada que puxa hum. os outros, que você que tem que ir junto sim, para sim, não sim. chorar. Pra não chorar. Sim, pra não chorar. Então, sim. São sim. essas e várias outras. Tá, e aí, que Paulo Manin, comeste ou não comeste? Não comeu, não, tá certo? <laughs> tu garante que não comeu. Eu garanto que não comeu, é. tá, ok? Mas e o Aristides? O Aristides, <laughs> já, já, a história já é outra aí, tá certo? <laughs> Mas vamos lá. Cara, como tu imita bem o cara? Eu gosto né? da Agora imita a mim. Então vamos imita, imita mim. Imita, imita mim. mim. Não, não sei, de cara não vou saber falar. Tem e tal, que estudar um pouco. estudar um porco, é. e tal. Mas eu sou de exagerado, estar... sim. É é. é, é um pouco Augusto Nunes. Elétrico. Não, não, não. Eu, nossa separação foi litigiosa. Foi litigiosa? Litigiosa. Mas não, tá... o cara, o cara virou um horror, né? Mas eu chamo do falecido jornalista Augusto Nunes. Eu gosto dele, eu gosto dele. não amigo de família há um tempo, mas. Cada eu fui um que... casado com ele, tu não foi. Você foi casado com ele, né? Foi, Mesmo, pior que sim. O casamento foi... Hum, é, tanto é que não tinha teve, sexo, né? Teve momentos Era, teve, é... teve, especiais. teve, teve ótimos. Teve, teve especiais. Não, na Zero não, Hora, em Porto Alegre. Na Zero no Hora. No Estadão e na Zero Hora. Ele tá, segue na... o teu questionário aí. Não, vamos que vamos. Então, é... voltando... Pra... Fala, fala, fala dessa situação política atual então, Peninho. Não, porque... para aí, só, só pra encerrar. Aí ah, eu fiquei com muita vergonha de saber... Dos Estados Unidos, não saber nada do Brasil. Por favor. É. Eu digo, não é possível, eu moro nesta bosta. Eu queria ir embora, sempre quis ir embora, tá mas daí eu tive filho muito cedo, papapá, pá, pá, daí quantos o pai anos? ficou doente. Eu tive filho com 22 anos de idade, é. tenho, eu não vou dizer quantos anos tem minha filha mais velha. <laughs> tá mas tem o dobro da tua idade. Tá e, aí, é, é, bah, bah, bah. e aí nunca consegui ir embora. Viajo muito, viajei muito, morei nos Estados Unidos, mas nunca consegui fugir do Brasil, tá tipo, bom. pra sempre. Tá então, eu digo, bom, já que eu vou ficar aqui, né? E aí comecei a ler. E aí eu hoje mesmo o Gregório do Duvier mandou uma coisa, Peninha, como você mente? Você falou que ele leu dois mil livros sobre a história do Brasil. O que é verdade? E aí eu, eu respondi para ele no WhatsApp, eu não li, eu compulsei. E aí ele diz, compulsei é um modo elegante de dizer dei uma folhada. <laughs> eu dei uma folhada, você que está assistindo, eu dei uma folhada em dois mil livros. Eu folhei, Folhou. folhei assim, ó, tipo esse aqui que é o bastante, dois mil <laughs> livros sobre a história do Brasil. Para entender por que, que eu desgostava tanto do Brasil. E as explicações estão naquela frase ali: país do compadril, país de um capitalismo ineficiente, país de um, de um judiciário que sempre foi podre. Se bem que não é hora de falar mal do judiciário, ao bem, contrário, estou de falar melhor. bem do judiciário. Tem que, tem que Daqui a um tempo eu volto a falar mal não, do bom. judiciário. E, tal. e aí, cara, é trágico. É trágico. Um país que sempre apostou na desigualdade, um país que recebeu o maior número de escravos na história da humanidade 5 milhões de escravos que não reconhece por, nem esse seu passado. Anos, por 350 anos. Por 350 anos. Um país que devastou a sua própria natureza, um país que odeia os seus povos originários. Porra! E aí, para encerrar a resposta, quando se aproximaram os 500 anos de do o Brasil, eu disse: Vou escrever sobre o Brasil. Todo mundo olhou para mim, até o Augusto Nunes, Você está louco, Peninha é um americano, tu só pensa no Bob Dylan, no Jack Kerouac, no Sun Shepard. Vai lá fazer a toalha, o que, é que tu sabe do Brasil? Eu digo: Sei tudo. Ele disse: Tu não sabe nada. Eu digo: Cara, eu sei tudo. Não, tu não sabe nada. Eu digo: Sei tudo e o que eu não sei, eu invento. E aí, <laughs> e aí, e aí é... então, a começou a fazer. Daí livros, eu fiz estou... um, a história do Brasil em fascículos colecionáveis para. RBS que vendeu para folha para o Globo e aí, aí saiu mas uma nomezinho desse tamanho mas era tudo meu da pré-história até o Lula ou seja, da pré-história até a pré-história de novo um ciclo completo Perfeito. E aí <laughs> eu fiz essa piada com a Dilma uma vez. E pronto, e aí virei o famoso Peninha conhecedor do Brasil, que eu de fato sou, mas eu preferia ser conhecido como um americanófilo. É mesmo? Não, mas sim. Eu, eu digo que a americanofilia é um dos meus pecados é, preferidos. Eu, é, eu, eu li essa é, parte. É, é. Mas enfim, pessoal, hum. mandem suas perguntas, superchat, vamos aqui falar direto. Ninguém mandou com... nenhuma ainda. Não, né? o Everton Lopes mandou também. É. Eduardo Bueno dando uma aula ao vivo, Vida Eterna ao Grande Bueno. Vale é, Ever... mas daí deu 10 reais, deu Ué, 10 Everton 10 Lopes, reais, Mas tu Ever... é um chinelo, hein, Everton Lopes? Pelo amor de Deus, olha ali, o Paulo Marinho deu 27.900 reais. E mais três, Paulinho. É, é o aluguel. É. O aluguel daquela é o aluguel. casa lá. Vamos lá, vamos lá. Olha, você fez agora um livro que talvez acho que é o seu mais recente, né? É o Dicionário da Independência, oh, 200 vender, anos em 200 verbetes. É. Como é que você viu o 7 de Setembro que é, virou muito... um evento de Estado que virou um grande comício? Grande, muito revelador, né, desse momento, muito revelador do Brasil. Muito, é, esse é um governo que sempre quis se apropriar do Brasil institucionalmente, né? Se apropriou da bandeira, se apropriou da camiseta da CBF, se bem que CBF eles se merecem, né? E quem usa também <laughs> merece, né? E, e, e sempre confundiu o público com o privado e com a privada né <laughs> sempre me botou o público na privada Isso. né deu a descarga mas estava entupido voltou tudo então o sete de setembro que que é muito revelador da história do Brasil em todos os sentidos o sete de setembro de 1822 é revelador no sentido que foi uma coisa no meio do nada que não teve o significado que que depois a a narrativa para usar esse palavrão a histórica concedeu a ele, que na verdade está de um quadro, o quadro do Pedro Américo, que foi pintado em 1888, 66 anos depois em Florença, e é um belíssimo quadro, pelo Pedro Américo estava muito consciente do que ele estava fazendo, uh, e tal, mas virou com com essa narrativa e estabilizou uma data por pressão de São Paulo e lobby de São Paulo, que na verdade não foi a independência. A independência foi ou 9 de janeiro, que eu é fico, ou o 12 de outubro, que foi quando ele foi aclamado, e era o aniversário dele, de 24 anos de idade, hum. um guri de bosta de 24 anos de idade. Quantos anos tu tem, André? E 28. Tu vê. Se tu é 28, tu já é esse infantiloide. Tu imagina <laughs> o príncipe criado com mais mordomia que o André Amarite criou. Sim. E aí... Mas a, a, a Maitê não foi tua madrasta? Ela não batia não foi, te, cara, não Ela foi. não batia em você? Não, ela, ela, até, não ela criou? Até, ela até me, me apresentava como filho dela algumas vezes <laughs> e a minha mãe ficava puta. Não, tu sabe que ainda bem que a minha ex-mulher... mãe foi da minha... a segunda esposa é. do meu pai, mãe da minha querida irmã Maria... E grande amiga do nosso Peninho aqui, não é isso? Exatamente, grande amiga. passa, passa por ela. Grande passa amiga, aí. grande, mas sim, amo ela. Então, e ela tem essa mania, porque eu tenho uma filha que trabalha com ela, chama. A minha filha, que é aquela que eu tô falando mal, por causa do canal, sim. não tô falando mal, porque ela teve um. Ela passou por uma cirurgia sim. do pulmão. É, ela trabalha com a Maitê também. Ah, é? Ela que faz as redes sociais da Maitê. São dois é, neófitos, é, dois. Exatamente, dois abobados, dois quadrúpedes, total energúmenos, não que não sabem apertar um botão. Ah, tá certo, tem que delegar sim. isso aí. E aí a Lízia faz a, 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 então, a minha e a dela. Só PN... que a Lízia está aposentada ah, momentaneamente, teve um problema no então. pulmão. Infelizmente não pôde divulgar nas redes do PNI, mas vai estar tá dando essa moral pra gente. Exatamente. Né? E daí ela, ela chama a Lisa de nossa filhinha. Se a minha ah, ex-mulher, é? mãe dela ouve, <laughs> mora em Porto Alegre, pega um avião e dá uma sim, surra na mãe dele. Mas já vi então que ela Pronto. gosta de viver perigosamente. Se se juntar com a tua mãe, então. Não, a gente não vai. Mas tranquilo. é que a Maitê luta. A Maitê é brava, pô. É, ela. E... ela, ela não, lutou. mas faz tai chi. Faz tai chi. Sabe que... É, fez já. Fez. Né? É. Maitê tem a vida e tanto. Vai tra... A gente quer. Pô, Nossa mas eu Maite ia, aqui ia para espalhar aqui pra todo não, mundo não, que ela era tua madrasta e te batia. Mas pode falar, vai. Tá bom. essa Pega bem, né? Pega bem, de certa forma. Vamos lá. Vamos. Diante desses 7 de setembro. Você está então, então, menosprezando para não, voltamos, o poder? Não, voltamos ao 7 de setembro. O 7 de setembro é uma narrativa, uma invenção paulista. Você porque até disse que é o centrão da época centrão, que inventou. O centrão. Explica isso. Você falou isso com né? Sim. O Chantrão total, porque a independência do Brasil é uma articulação da bancada ruralista do Senado. Uhum. A bancada ruralista do Senado fica nos mentindo em propaganda, que o agro é pop, que eles que sustentam o Brasil. Não, eles jogam o Brasil para trás desde 1532. O Brasil, as pessoas esquecem, que é o país que viciou o mundo em três drogas. O tabaco, que só existia praticamente no Brasil, ninguém conhecia o tabaco no mundo, essa erva nefasta. Se bem que nefasta mesmo é os agrotóxicos, que, aliás, esse governo apoia no tabaco, né, porque os índios fumavam um cigarro, um monte, isso é, tabaco, e não tinham câncer, né, mas a indústria tabagista é horrorosa, foi o Brasil que inventou o tabaco, aí o Brasil botou na roda o pó branco que vicia, que é o açúcar que custava caríssimo não <laughs> tinha é e aí o Brasil viciou o mundo em açúcar Sim. e aí deu origem a essa classe horrorosa né, faça que são esses usineiros que estão mandando até hoje o problema de falar isso que eles mandam te matar né, porque tu sabe que no Alagoas eles andam tudo armado né e aí teu, o pó preto que vicia o café, café que o Brasil não é originário do Brasil, nem o açúcar, mas foi o Brasil que os produziu tá em bom. larga escala, dando um imenso poder a essa classe latifundiária, escravista, agroexportadora, entendeu? E que não era fim da industrialização, que impediu o trabalho assalariado, que impediu a industrialização, que impediu a urbanização, que impediu a modernização do Brasil. E que continua impedindo! Será? Sim. Se Sim, produz produz soja, tu para um com, essa, hipotético passa aqui. com essa, passa para com essa teu neoliberalismo <laughs> direitista que vocês vão, você só duram até dia 30 de outubro. Ah, tá certo aí, tá OK? Mas aí eu te e... pergunto, tá, eu te mas imitam o Lula agora. O Lula está é, meio enferrujado, está meio cheio de sarrafo do treal, o Lula está meio caducado. Isso, tá mas deixa eu te perguntar: o Lula, que é o. Não, considerado mas com a voz do cara. Com que, com Qual, o, olha é. só, o Nove Dedos aí, é. é considerado para com os pobres como o pai dos pobres, o pai do povo. <laughs> Parece um getúlio moderno. Aí eu quero te perguntar, Peninha: ele não foi responsável por surfar no ciclo das commodities? que vem dessa, dessa elite agroexportadora de quinta, que tu está dizendo aí, que foi o que conseguiu dar espaço orçamentário para ele criar o Bolsa Família, e ajudar os pobres? <laughs> Ou seja, tu é contra os pobres, porra! <laughs> porra, eu sabia que o dia que eu enfrentasse o Bolsonaro ia ser humilhado, destruído e derrotado. Porra, não Ainda foi bem, tipo. Ganhaste, ganhaste. E o próprio Getúlio também, né? É. Porque o Getúlio veio e fez uma revolução contra o café com leite e acabou com o Instituto Nacional do Café. E aí, uma semana depois, criou o, o Café do Instituto Nacional. Não me lembro o nome dele, só mudou sim, o nome. Sim. Ele acabou com um. Era o um Instituto. Eu queria queria me lembrar agora mesmo. cara eu fui dormir às quatro da manhã não, ah, a, a, era o Instituto Nacional do Café claro. ele acabou e aí ele criou um outro com o nome só trocou a aí porque o Brasil era dependendo do café mas daí quando o Brasil enfim resolve se aliar ao lado certo porque tu sabe né que o Brasil teve a um passo de se aliar com o nazismo uhum, né sei bem. um passo se não fosse o Oswaldo Aranha porque o, o Guais Monteiro nossa força expedicionária é é. ali que foi representando ali, sim, o brasil sim, sim, só que foi. mas no concerto é. da segunda guerra mas exatamente foi contra o nazismo Sim, daí foi, só que o Brasil só declarou guerra à Alemanha em 1942. É quando é Lógico, 39, 40, 41, assim, olha, o nosso amicíssimo Hitler, ele mandou uma carta pro Hitler em 38, chamando o nosso amicíssimo é. Adolf Hitler. E o, e o Góes Monteiro, que era o, o, o ministro da guerra, o ministro da guerra era o Dutra, o Góes Monteiro era o, o criador da doutrina de segurança nacional. Eram os dois principais assessores militares dele, e não só militares, porque era um regime militar também, apoiando imediatamente a entrada a, a que o Brasil se aliasse com a. declarasse guerra à Inglaterra! Era, era esse Monteiro, buraco que ele tá, estava se metendo. Nesse buraco. Mas vamos lá, Peninha, as pessoas podem falar o que quiserem de você, mas ninguém tira esse teu lado irreverente, que você tem a, a tua personalidade que é contagiante. E... Mas você é um homem que não. não só, assim, você. Solta vespas pela boca e você cospe fogo. É uma cagagem. E a questão é essa é que eu quero é. É o maldito Peninha. É o Peninha, o alter É, é ego o filho da puta do Peninha, que que tem te que pergunto, tomar umas porradas. Você critica tanto o bolsonarismo e suas Sim. práticas Exato. de acirrar eu... ódios e paixões na, na sociedade, Sim. desse culto messiânico ao Bolsonaro, igual. e se comporta igual. Como que é que É, cê... Cê... é o, ódio o ódio do bem! O ódio do bem! O ódio do bem! O meu ódio é luminoso, o meu ódio é transcendente, o meu ódio é lindo. Estou tu olhar bem de perto, o meu ódio, tu vai ver, ele refugia. Ele refugia. Você sabe que daqui a tá, vai fazer um corte. Daqui a cinco mesma... minutos daí, está pelo na, menos... na rede dos bolsonaristas. É, aí. Mas daí esse corte, tu dá a continuação nele, né? Nesse corte. E aquele Cara, corte. Eu que... me arrependo, me arrependo, me arrependo. Mas, porra, tu, uma, uma, o que, que isso explica de você, Eduardo Bueno? você explica que eu sou um depiloide né? Que ah, eu sou... pera, não é possível. Isso. Não, é assim, peraí. Eu... Porque tem retórica e tem, porra, sinceridade e, é. e o que você realmente acredita. Ninguém é duvida sou... que você acredita em tudo isso que você fala claro. e solta. As... Cachorro, tá. porém não eu acredito mas eu tô escolhendo as palavras uma, erradas uma roupagem, e o jeito né? errado exatamente e o que eu tô fazendo é conseguir dar mais voto pro cara entendeu a, a, o óbvio o, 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 o tu sabe quando tu quer vender um jogador ruim e aí tu pega os únicos lances que ele acertou na vida faz um <risos> DVD <risos> e o botafogo é especialista o campus, é, o, não é vocês nos mandaram tal tá, luiz fernando <laughs> o que fernando, o valtinho o na, é e o <laughs> esse, e o valtinho me e disse: compraram um puta jogador o Luiz Fernando, pelo amor Horroroso. de Deus, por causa do DVD. Por causa né? do DVD. Então, o meu DVD, que é o pior de mim, que é o nome da peça da Maitê, né? Uhum. Assim, eu não posso. Porque é o seguinte, quando. Pra quem não sabe, surgiu um. O gabinete do ódio, e dizem que foi o tal Tercio Arnaud, não sei o que. não quero Sim. me dar mais importância do que eu tenho, evidentemente que eu tenho uma importância e que tal. Só que eu claro. quero ter importância por ter traduzido on the road, por ter uh, editado mais de 300 livros no Brasil, a maior a par, parte deles inédita pelos seus por ter pelos meus vídeos que apaixonaram milhões de pessoas pela história do Brasil. Então eu tenho relevância e eu sou importante. Mas eu não me dou mais importância do que isso. Tá eu bom. quero ter essa importância e ponto. Só que daí tem dois personagens. Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Com grandes é. poderes vem grandes responsabilidades. É, que eu não assumo nenhuma das responsabilidades, <laughs> entendeu? E, e, e é o, o médico e o monstro. Isso. Dr. Jekyll e Mr. Hyde. <laughs> né? E eu tenho um Mr. Hyde dentro de mim, que é o tal Peninha, tá que é totalmente indomável, né? <laughs> e que é cheio de paixão. E veio de onde? Veio de um fanatismo do futebol. E por que, que, que eu... Peninha? Peninha é aquele personagem do Pato Donald, sabe? O primo do Pato Donald, que é um maluco total. <laughs> e que só faz merda, mas aí os outros se dão mal e ele nunca respinga nada Boa. dele. E que era repórter. Uhum. E quando eu entrei na Zero Hora, inclusive, naquele o que, que, que tu acha do que te meteu o Avelange. não, isso eu não perguntei, eu perguntei o que ele achava do Led Zeppelin mas devia de ter Led perguntado <laughs> que te meteu o Avelange. mas ele ia responder bangu, bola na rede Paulo, na <laughs> e ia responder, juiz anulou Paulo, na <laughs> daí ele ia dizer, anulou <laughs> de novo e então, chupa o meu ovo e aí eu ia dizer, essa eu não sabia, mas se não fosse meu pau tu não nascia, e aí ele ia dizer essa tu me ganhou, mas aqui tu já sentou que seria uma quinta série forever lá na, que eu, que infelizmente ele não caiu na minha, e só que eu eu caio! Ele não caiu na minha! Mas tu me bota nesses podcasts de merda, porque a maior parte das coisas que selecionaram minhas uhum. são de podcast, não são dos meus vídeos. E são eventualmente do meu Instagram. No, no Instagram sim. eu perco a estribeira Te dá um vezes. exemplo aqui, eu quero sim. que a gente tome isso como um modelo dessa pra dinâmica. Eu me comportar é, sim. Pra gente tentar pacificar essa tua cabeça até para vocês policiais com tanta coisa em jogo. Sim. E talvez a sua missão principal sim. agora enquanto cidadão sim. seja sair o Bolsonaro do poder. Sim, sim. É, é só é? o que eu quero. Pronto. Aí lá Votaria tantas... até no Dalessandro do Internacional. <laughs> para tu ver o nível que eu cheguei. Votaria em mim, você botaria um pouquinho sim. em mim. E... Daria voto para mim é ou Benia? É. Mas vamos é, conversar agora porque eu quero te perguntar e... que eh <laughs> é, lá para os Santos. É Renato Gaúcho agora, bolsonarista, não, tu não, não é, tu não consegue. Não tem sei, tu tem nojo sei. dele, não consegue. Não, consigo, não consegue. Então, então, mas tá. aquele clássico trecho que você é, Deseja deseja morte, tu contra é. a Jovem Pan. Ah, que sim. você inclusive sim. Sim. fala do, da dualidade entre a Alemanha ocidental, uhum. entre todos os regimes comunistas, você uhum. condena isso, uhum. e aí a Jovem Pan replicou aquilo, e as uhum. redes de direita, e você, uhum. no Rafinha Bastos... Uhum. E em vários outros lugares. A, meu irmão, a, assim, apontou diretamente, é. e deu a real, uhum. dizendo para você eu faço fascista, filha da puta, se é. você tiver no seu prédio rico de merda... É. Tal, tá, quiser é. soltar isso aí, solta em do teu cu, dar, poxa, é. Aquela coisa. Sim, aquela coisa moderada, equilibrada. Coisa moderada, assim, equilibrada. Bonito, sofisticada, uma sofisticada, uma coisa... né? é, mas uma... aí, é exato. Sofisticada, tudo... é essa é a palavra, foi, sofisticada. Foi munição para os caras. Foi. E agora, com tanta coisa em jogo. Tu repete. Não, que é que eu, fui? eu repeti, Como foi é... pior. Então, agora que você estava é, é, reconhecendo isso, qual seria o recado que você daria aos bolsonaristas nesse momento? Ah, o, o recado que eu daria aos bolsonaristas é, é que é o seguinte: primeiro, vários deles não são bolsonaristas, estão bolsonaristas. E já, E petistas antipetistas. E... É, exatamente. Eu preciso dizer que eu uh, fui crítico e até adversário do PT muitas vezes na minha vida. Quem sabe, quem me conhece, sabe. que PT encheu muito o meu saco, eu nunca reguei para o PT. Uh, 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 eu nunca fui plenamente de esquerda. Qualquer pessoa que estuda, que é da área de história, antropologia e sociologia, ele é naturalmente, tem uma tendência natural a ter uma visão com no mínimo um viés de esquerda, porque primeiro um, o Marx estabeleceu um padrão uhum. de análise da realidade que ainda não foi suplantado de certa forma, porque tu pode dizer, foi suplantado o Freud? Foi, mas não foi. Foi suplantado Darwin? Foi, mas não uhum. foi, né? Então, é nesse sentido, o Marx, ah, é, mas ele estabeleceu um padrão, tipo a barra lá que você está falando, tal. E todo mundo que estuda a história e os processos históricos Percebe que a desigualdade é gritante demais e que ela não pode continuar desse jeito, especialmente em países como o Brasil. Por outro lado, quando você estuda economia e vê a economia funcionando, você também percebe que a economia estatal, estatizante e socialista não funciona, que é o que eu digo naquele vídeo. A primeira vez que eu fui para Berlim Oriental, eu achei que eu ia desmaiar. <laughs> e eu era todo de esquerda, mas por quê? Eu tinha dizendo 18. Eu saí dessa Copa Saiu do... e fui da Argentina para lá, porque sim, para a Alemanha não, para Portugal e depois cheguei na Alemanha. Tá porque naquela época tinha que pagar. Seu pai se lembra bem, Paulo Marinho, estou falando para você. Tinha que pagar mil dólares de depósito compulsório para sair do Brasil. E ele só te devolviam um ano depois, sem correção. Você só podia sair do Brasil se fizesse um depósito compulsório. Tá. O nome era depósito, depósito compulsório, compulsório de mil dólares. Você só podia sair se fosse profissionalmente, não podia ter viagem de turismo, porque o Brasil estava em crise, não sei o quê. E eu tive que ter, obter autorização dos meus pais para cobrir a Copa do Mundo da Argentina, porque Caralho. é porque a Argentina exigia 21 anos, eu tinha 19, faltavam dois. Os meus pais assinaram. Te emanciparam lá uma... ali? Pra eu fui, pra cobri a Copa. Tá. E aí, em vez de voltar pro Brasil, me mandei e fui para Europa. Me demiti por Telex, uma maravilha. <laughs> é, e Telex unidirecional, só podia emitir, não recebia. Não trabalho mais nessa merda. E fui embora. E aí. Acabei chegando em Berlim, e se deparou com aquela miséria. depois fui na Iugoslávia, junto na mesma viagem, horrível. Depois, anos mais tarde fui a Cuba. Porra, né? Cuba tem um lado maravilhoso da música, do povo, do tal, mas, pô, como regime é uma bosta. Fora que perseguiu escritores que eu amo: o Reinaldo Arenas, o Juan Gutiérrez, Pedro Juan Gutiérrez. porra, lugar que persegue e mata escritor, que nem a Rússia fez. Então, eu nunca, nunca, depois de um período de 18, 19, 20 anos de idade. Fui de fato de esquerda. Ao contrário, sempre fui um contestador. Embora tivesse esse viés de, um, de uma coisa, pelo menos, uh, sócio-democrata, assim, entendeu? Eu já li algumas pessoas descrevendo o, uma corrente, ou uma característica, um traço do bolsonarismo, que ele expressa muito, o tal nacionalismo geográfico. Você menciona aqui a questão telúrica, ele fala nióbio, grafeno, ah, as, nossas, é... as nossas matas não, e não, tal. Não, não, não. Estou falando da geomancia. Da geomancia. É, eu tô falando da natureza transcendente, que, aliás, nem explora minerais, porque para viajar no cosmos então, você não precisa. Não... Para viajar no cosmos não precisa gasolina. Isso, bonito, hein? Bonito, bonito, bonito. Talvez em setembro. Mas... Você, você menciona, enfim... Não, na verdade você está fazendo agora também Não, então uma, uma tá, série... você que que eu dia é para os emocionais Cara, que são retrógrados, que não é a solução para o país. Que além de tudo o cara é ladrão e corrupto. O cara ficou vindo até ah, tá aqui no teu livro, cara. O cara é um despreparado, o cara foi expulso do Exército. Ele conspurca o Exército Nacional. Ele não tem respeito nem pelo Exército. Ele jogou o Exército dentro da política. E já foi presidiário. E já que... foi presidiário. Presidiário, presidiário, tem uns filhos horrorosos. Vai fazer o corte, faz o corte, faz o corte. Mas é o seguinte: eu não posso me expressar do jeito que eu tô, além de tudo, acusando os próprios seguidores deles, que muitos deles estão embutidos com um antipetismo e com ódio, que em muitos aspectos faz sentido, faz sentido você ser antipetista e anti-lula e papapá, né? Então, o que, que eu estou fazendo com o meu discurso? Estou fazendo o oposto do que eu queria, hum. né? E ainda me expondo, expondo a minha família, recebendo ameaça de morte, o cacete, bababá. Se bem que com relação a me expondo, ameaça de morte, não sei que, eu quero dizer que eu sou da geral e... <laughs> então, do Grêmio. Então, pode ficar de que eu estou É, é, então, basicamente. Né, eu não eu prefiro não vir, mas. Bom, né? Vamos falar um pouco dessa eleição aí. Claramente, o Bolsonaro Exato. teve. Um, o Bolsonaro teve um, uma performance que... E extraordinária, é. né? Que superou as expectativas. expectativas com... Sim e aí diante disso a gente vê que os dois candidatos estão levando a disputa meio que para o tatame do vale tudo é. ao ponto que um está acusando o outro de ser satânico sim que o, é patético, o Bolsonaro né? acusando o Lula de ser satânico enquanto ah não o Lula... é o contrário não é o contrário <laughs> e o Lula acusando ele de ser um maçom é. e alguns apoiadores é. da esquerda agora é. dizendo que o Bolsonaro fez essa travessia do coração de Dom Pedro I para fazer rituais de necromancia é. e garantir a reeleição dele É, Olha o nível que a gente chegou. É muito patético, né? A gente sabe que é verdade, ele fez necromancia com um coração. <laughs> Como é que seria isso aí? Coração, de não ter... Pô, Pedro. é muito constrangedor, né? Porque é o seguinte, cara, quando você resolve usar contra o teu inimigo as armas que o teu inimigo usou contra você, e aí vem aquela história, if I don't do it, somebody else will. Se eu não fizer, algum outro fará. Aí, fudeu, né, cara? E aí, inclusive, isso serve para mim nesse sentido, assim, Sim. de que se eu sou contra o discurso de ódio, entendeu? E você inflama? Em e si, inflamo, tá? e aí ainda brinco que é ódio do bem, eu tô muito equivocado, né? Muito equivocado. Inclusive, a minha coluna na Zero Hora de amanhã, nós estamos gravando hoje, que dia é hoje mesmo? Hoje é quinta-feira. Tá dias... né? É ao vivo, estamos é ao vivo, né? Então, amanhã, na Zero Hora de Porto Alegre, sexta-feira, sai. A, uma, a coluna minha que é uma retratação, que é virtualmente um pedido de desculpa. Eu não pedi desculpa porque eu sou fã do Bob Dylan, o Bob Dylan nunca pediu desculpa. Ele É, No Apology. E ainda tem aquela história do. Ah, tem um lugarzinho pra pôr o pé aqui, muito melhor. Eu ó, tinha filma, percebido. Mas, olha não? aqui, puta, eu tô com os pés lá. Aí, tem vamos um cara. tabladinho aí. É, tabladi meu. olha minha meia, que bonita, tá parecendo lá. Incrível, né? Parece Uau. um Wally. E olha, falando em Bob Dylan, Essa é uma camiseta que reproduz, eu deixei cair um ravioli aqui. É, eu sou, eu sou daqueles que se baba comendo. Tu também te baba comendo? Não, cara. Puta que pariu. Tu tem, tu, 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 <laughs> foi a Maitê que te educou? <laughs> <laughs> como o nome da senhora, não, tua mãe? Adriana Adriana. Adriana, Adriana. Adriana, Adriana. Eu tô, eu fã, também eu tô fã, brincando, cara. Adriana. Não. É piada. É piada. A Maitê é um fracasso, aliás, como educadora, porque ela tentou <laughs> me educar. Ela tentou muito. Ela tentou. Por quê? Uma das. Cara, como? Porque todo mundo. Domesticar? Mundo... Seguinte, todo mundo. Não domesticar, não. Impossível. Tentou... É impossível, né? Educar também é difícil, Por quê? porque todo mundo que me conhece de verdade na intimidade que sabe o quanto eu de fato conheço, eu li muito, tenho uma Sem memória dúvida. prodigiosa, tal papapá. E tudo que eu não sei eu invento, então eu, eu transmito realmente <laughs> a sensação de que sei muito. Inclusive, minha filha Lisa diz uma frase maravilhosa sobre mim, o meu pai. Quanto menos ele sabe sobre um assunto, mais ele fala sobre, sobre ele. Assim. Sim, porque então, tem. O um... exímio enchedor de língua. Exatamente. E aí, tá quando termina, o cara diz assim: ah, como, ele, como esse jovem sabe tanta coisa? E aí eu vou embora, mas ele não respondeu a pergunta. <laughs> Né? Boa, boa, boa. Então, aí, agora falando sério, as pessoas que me conhecem, que sabem de que jeito que eu lido com a vida e de como eu sou generoso e gentil, de Sendo. verdade, o jeito que eu trato as minhas filhas, as minhas mulheres, as, aí, eu digo minha mulher, minhas ex-mulheres, de que eu sou amigo de todas, todas três, todas são amigas entre 13, 13, si, <laughs> é, inclusive algumas de vez em quando ainda. E aí tal, papapá, minhas filhas e assim o quanto eu tenho uma visão de Brasil que eu tenho até certa dificuldade de expô-la falando uhum. mas que já expus escrevendo Sem como o verdade o que eu de fato tenho a dizer eu digo com palavras escritas todas as pessoas que conhecem isso tipo a Maite uhum. e que me via e aí me vem Tendo esses ataques histéricos, elas não acreditam, então ela, ela tenta me educar. E eu também sou mal educado na mesa, porque a minha mãe era perua número um de Porto Alegre. A minha mãe era assim, a, a minha da mãe era. Quem é aquela mina? A minha mãe era uma mistura de Glorinha Kalil com. É, <laughs> ela ditava com, sei lá, com a Narcisa Tamborideg, a, de tamborideg <laughs> e com mais a, a Constância Pascolato e tal. Minha mãe ditava a regra para as peruas de Porto Alegre. Ela que dizia o que podia, que não podia, qual era a cor, qual não era a cor, tá como é que se comportava. Fazia jantares com seis talheres e tal. Meu pai era escravo do Walter Salles. Walter Salles. É, meu pai era vice-presidente do União de Bancos. Então tinha um não, dinheiro. Tá não tinha o mais capa. dinheiro que na casa do Paulo Marinho, antes da falência. E aí, quantas vezes o Paulo Marinho já faliu? Umas seis, sete, né? Hum, sei. tá bem agora, <laughs> tá bem. cara. Mas tá tu, bem. tu tem uma herançazinha garantida? Sim. Claro, porque tu fez aquele curso lá, né? Em troca da herança. É? Mas tá no papel já? Tá, tá, tá. Mas, uma pergunta importante. É verdade que o teu pai gosta mais da Maria do que de ti? <laughs> Claro que não, sim! Como é que é? Não, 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 Óbvio não, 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 que sim! Não, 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 não. Cara, eu tenho filho, homem, filha mulher, duvido. eu odeio meus filhos, homem! Não, não, não. Eu só gosto da vida. Nós, é. nós somos fechados, nós somos fechados. É, não vou conseguir uma um intriga não, contra a família. Não, essa aí não ia, ia cair, entrar para um o vídeo e sair pelo outro. Não, não se sustenta um peteleco isso. Não, entrar para um novinho e sair pelo outro, não, sabe? porque sabe a famosa, maravilhosa piada do Jânio do Quadros. O Jânio Quadros, na eleição para presidencial de 60, em 1960, seja em estava tendo um debate na na TV hum. e o adversário dele que não era o, o, o... não, o... não, não, ah, não era o o Estevão acho uma porra assim era mas sei J lá prefeitura não. de São Paulo não esse era FHC, FHC, né, que FHC sentou com, na cadeira não não era em o... 60. Franco com Montoro contra o... é também o Jânio IV, não não mas era bem antes, antes. era para a ah. presidência e aí o cara chegou e disse assim ouve aí Henrique para aprender o cara chegou para o Jane quase e disse assim, o que o senhor está dizendo? Entra por um ouvido e sai pelo outro. E o Jânio quase disse, mentira, o som não se propaga no vácuo. Não é, senhor. Veio bem, veio bem. Tô, tô aqui, veio bem, veio bem. Agora, Perinha, vamos te seguindo então. Olha, Mais perguntas. Eu pode... respondi alguma até agora? Não, hum, né? Em... Parcialmente, todas, Quantos ficaram pelo caminho. Tem? Chega para o lado ali um pouquinho. Tem pouca gente me elogiando Não, Vamos falar com o Geraldo. V. Vamos trazer as perguntas aqui do pessoal. O Kennedy de Sá Martins falou: Peninha, como continuar gostando do Painato? Puta, tá difícil, cara. Quem o é o Painato? Painato é o Renato, o jogador ah, do Painato, lógico. É. E aí, tu vê, o mundo está tão horrivelmente polarizado que aconteceu o seguinte o Roger uma pessoa maravilhosa Roger, Roger Machado, Machado treinador do Grêmio ah, nossa, eu trigonometria fui... com a paralela aquela coisa todo todo leu todos os meus livros todos os meus livros tá um cara o cara erudito de esquerda e negro aí só fez um monte de merda um período ali é. no final 12 pontos disputados ganhou um foi demitido tá. aí saiu um negro de esquerda e entrou um branco bolsonarista. Aí os caras me ligam: como o Grêmio é racista, blá, blá, blá. não tinha porra nenhuma que ver, só tinha a ver com o futebol. O Renato é um fanfarrão, um fanfarrão, ele está bolsonarista. Eu garanto que se o Lula ganhasse, convidasse ele por uma cachaça, ele ia tomar a cachaça com o Lula. Ele nem sabe direito o que é bolsonarismo. Ele, é, ele sempre foi um trouxa uh, fora do campo um adesista e um trouxa, um, um desinformado fora do campo. Mas daí, pô, gravou lá uma coisa. Para aquele flamenguista do Mourão, flamenguista, como é que um flamenguista vai ser senador no Rio Grande do Sul? Eleito. Antes um colorado, que é o Olívio <laughs> Dutra. E aí chama de painato, né, e tal. Por que, que o Rio Grande do Sul nunca reelege o governador, hein? Porque é um do. pelo lugar visto não vai. Re... Doente, não vai, re... é, é, não e... vai reeleger de novo. Acho que dessa vez vai. Hum, tá tu aí, acha meu, que vai ganhar você... aquele cara? Não tem como virar. É. Claro que Lamento tem. Nós falo. vamos se aliar é. com o. com o Edgar Preto. É. é. É a chance. Boa noite, André Marinho. Fico feliz pelo seu trabalho. Parabéns, Parabéns por fazer é, pessoas, pessoas da, mais da mais alta qualidade. qualidade. Esse cara do, é muito... o, o. Geraldo V. Júnior mandou é. 50 reais. Eduardo Bueno, que honra. Você é o cara. Sei que você é roqueiro. Quero saber quem são os feras do rock pra você: Jim Morrison Renato Russo? Porra. Preciso nem único dizer. O cara né? é o Bob, Deu, o Bob mano, os anos tudo são. Né? Uh, eu conheci o Renato Russo, eu não vou falar. Não, Por é, é, não porque ele e o Cazuza eram dois malas né cara? Vão fazer um dois malas dois malas muito talentoso <laughs> não conheci pessoalmente conviver é. é porque agora, às vezes uns caras dizem assim um mala não eu sou, eu sou mas é dei uma Louis Vuitton assim uma frasqueira eu sou uma frasqueira e quando eu sou mala eu tenho rodinha os dois ali cara eram Aqueles caras assim que vai e tal e aquelas viadagem agressivas assim tal mas brilhantes os dois né o Jim Morrison uh, achava que era o Rambo e não era, né? Mas assim, <laughs> é, também vítima da própria beleza. Mas um cara importante demais. E eu gosto demais do filme do Oliver Stone, The Doors. E eu conheci o Val Kilmer pessoalmente. Fui na Grande casa dele. É, na época lá eu vivi numa história que envolvia uma biografia do Bob Dylan, sobre o que eu não vou falar, e que nunca rolou, mas daí eu fiquei morando em Los Angeles. Tá então, por causa da turma dele, eu conheci assim, pessoas incríveis. Ia na casa, ah, esse cara aí, o Bob Dylan gosta dele. Imagina, os caras abriam qualquer porta pra mim. Aí eu fui na casa do Flea, sabe, aquele baixista Lógico, do... Do, ah, que é, do Red Hot. É. Pô, como tu é maluco, Peninha? Eu digo, mas tu conhece o Fli? Mas ainda bem que ele estava vestido quando eu fui lá. <laughs> e aí, aliás, ele um que lá no... desse tamanho, o Flea, né? Você viu, né? Lá ali no. O no... Stock 99, né? Ah, que filme, né? Cara? Sensacional, né? Ford... Stock 99, recomendação aqui também yeah. é cultura, minha amiga. Eduardo Bueno para presidente, olha aí! Olha Everton Lopes, Eduardo Bueno para presidente, e parafraseando ele, povo que não sabe de onde veio, não sabe para onde vai. Tem que dar dinheiro Ela... para fazer pergunta? Prioriza, né? Prioriza aqui para ter o cara a de daqui a pouco. Mas né? como tu é argentário? Um pouquinho. Um pouquinho. Tu herdou isso do teu pai. Eu não vi né? É. Nós vamos é. falar Nesse mais cenário, do, do meu livro, vamos. vamos. Você você vai começar a me entrevistar sim, depois dessa. Sim. Sim. O povo que não sabe de onde vem, não sabe pra onde vai. Acho que é um bom até transição aqui para a gente falar mais do livro. Isso. Yes. Você Elabora um pouco sobre essa. Então, frase cara. Então, e como isso reflete então, na, no, na então, psique uma, é, do, do brasileiro? Uma coisa muito importante. O Wilson Martins escreveu um livro, um livro, não, são sete volumes, chamado a História da Inteligência no Brasil. Tá. Eu nem sabia que tinha tanta inteligência no Brasil, porque são sete volumes desse tamanho cada um. Tá bom. Um livro maravilhoso, cuja frase de abertura é A História da Inteligência do Brasil começa sob a égide da ignorância. Sob o domínio da ignorância. É maravilhosa. Por quê? Porque em 1517, você sabe, teve a reforma luterana uh, na Alemanha. Né? E o Lutero concluiu que o, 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 a Igreja Católica Apostólica Romana manipulava a, a mensagem da Bíblia. E enganava o povo, tipo igreja evangélica de hoje. Tirava dinheiro dos carros, inventaram o conceito de purgatório. Sabe por que foi inventado o purgatório? Não. É maravilhoso, porque antes dizia que era vida eterna, então era da nação eterna ou hum, paraíso eterno. Tá bom. Aí, estava lá, já estava, não tinha como, né, cambiar. E aí um gênio do marketing inventou o purgatório e dizia, olha, o, o teu avô... Eu não sei se era uma boa pessoa ou não, suponho que seja, porque é, o Roberto Marinho é teu avô, né? Era ele mesmo. É. Eu era, era, era da parte rica da família. <laughs> ah, tá, tá. Era. Então, o Roberto Marinho morreu, que como de fato morreu, e está no purgatório. Se tu quiser que ele vá para o céu, tu tem que contribuir para a construção da Basílica de São Pedro no Vaticano. Tá bom. Se você não quiser contribuir, a gente não sabe o que vai acontecer com o Roberto Marinho. E as pessoas doavam. O, o Lutero ficou. Estava meditando lá, tipo o cabo da Ciolo, ficou, ficou num, no mosteiro, em jejum tal. E quando ele saiu, depois desse período recluso, ele viu uma fila gigante de miseráveis, e os miseráveis estavam dando dinheiro para a igreja. Uhum. Ele teve um ataque estérico, essa é a origem, uhum. e concluiu que as pessoas tinham que ler a Bíblia, elas próprias, uhum. para obterem a, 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 a terem acesso direto à mensagem de Deus. Só que a Bíblia nem era traduzida no vernáculo, na, na, na linguagem da Alemanha, só tinha em latim. Ele traduziu a Bíblia brilhantemente para o alemão. alemão. Só que as pessoas não adiantou porque não sabiam ler. Então ele com, começou uma campanha gigante de, de alfabetização. alfabetização. E aí, virou um, e aí o Gutenberg tinha inventado a imprensa, essa maldita invenção, em 1454. E ele virou um panfletário. Ele panfletava, panfletava mais que o Lula e o FHC juntos, <laughs> já viu? Na saída da fábrica. Tem aquela foto, né? Que agora, Svanosa, essa semana, mano. botaram de Eu novo. Tenho, os tenho. dois juntinhos. Então, sabe quantas escolas tinha nos Países Baixos em 1549? Boa pergunta. 3 mil. Sabe quantas tinha em Portugal? Três! Porque veio a contra que era contra a Reforma, e uma milícia que se chamava assim Milícia, Milícia de Jesus, do, de, era os Jesuítas, os Guerrilheiros de Cristo, que eram os obcecados que viraram o braço armado do Vaticano para combater. A reforma. E uma das coisas da reforma era que tu tinha que ler para saber uhum. como. Tá. E aí os Jesus disseram: não não, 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 não tem que ler porra nenhuma. Eu leio e te ensino. Então proibiram o estudo do hebraico, proibiram o estudo do aramaico, que já era uma língua morta, mas tinha gente que estudava. Proibiram o estudo do grego e proibiram o estudo do latim que não fosse escolástico. Uhum. E proibiram ler a Bíblia, proibiram ler, proibiram ler. Foi isso que os jesuítas fizeram. depois que foram expulsos pelo marquês Pombal. Que quando falei isso eu estudei em colégio jesuíta, porque depois os jesuítas voltaram. Mas você tem lugar de fala? Tem. Os jesuítas voltaram anos depois, depois da ordem ter sido extinta. Tá e aí são outros jesuítas. Os jesuítas originais que eu estou falando, Nobre e uhum. Então o Brasil nasce. Com a proibição da leitura, com a proibição da imprensa, da, da, da prensa, não é nem da imprensa, imprensa nem se fala. Proibido imprensa, proibido livro, proibido uh, cultura, proibido colégio, proibido universidade. Então, o povo que nunca leu sobre a sua história não pode saber de onde veio. E povo que não sabe de onde veio, não sabe para onde vai, não exerce cidadania. E povo que não conhece a sua história está condenado a repeti-la. E é por isso que o brasileiro tem memória curta? Exatamente. E ainda. Viemos nunca... com uma sequência de já... é? chavões aqui. Exatamente. Mas... São três chavões mas que... e os três são verdadeiros. O chavão existe por alguma razão. Exatamente, o chavão existe por alguma razão. Que, que, que pensador, incrível. né? Escritor agora. É, escritor, escritor. Vamos tá. Vamos. E aí nós vamos pro livro agora. Vamos, um segundo. Vamos pro livro agora? Ah. Ou vamos ler mais, mais não, algum aí, alguma coisa? Não fala aí o que? Alguma coisa? Cara, eu ficar? queria te perguntar. 10 reais eu não vou. 10 reais você não se recusa. Peninha é ótimo, peninha pena que, é que eu sou socialista. <laughs> eu não sou socialista, Como ô é Pacheco, eu polit... sou comunista. Eu sou comuna. Eu sou comuna. E se eu tiver o teu endereço, tu vai ver o que vai acontecer contigo. Vamos lá. Vem, gremista cara, deve ser, ele deve ser daqueles gremistas de direita. Nós não queremos gremista de direita lá, ô oh, Pacheco. Nós somos da gremio antifascista. Geraldo. Grêmio Grêmio. Antifascista. É, vamos pega, eu quero o telefone e o endereço desse. Vamos operar. Velber Pacheco Martins. Já está hum. intimado aí. A Priscila Peixoto perguntou, pela visão do Peninha. Por que dizem que o Brasil vai virar uma Venezuela? Ah, porque eles estão há horas querendo, desde 1935, querendo criar o fantasma do comunismo. O fantasma do comunismo sempre serviu para regimentar os mais racionários, os mais conservadores, os mais burros, os mais estúpidos. Houve ameaça comunista efetiva em algum momento no Brasil? Nunca. O mais próximo? Eles até gostariam. Eles até gostariam de ser uma ameaça. Até gostariam de tomar o poder em outras épocas, né? Que falou, Só que eles nunca famosa, foram capazes. A maior frase do, do, Eduardo Borges, do Eduardo Jorge no Roda Viva falando que a gente queria instaurar uma ditadura do proletariado. Os bolsonaristas se apegam a isso dizendo que pronto, aí aqui. É, e a Ursal, é, e a, o Fórum de São Paulo, caralho, blá blá blá, né? Então eles querem gerar esse tipo de medo, né? Agora, uh, uh, é bom estudar como a elite venezuelana se, comprou, uhum. se, se comportava, o, o país de imensa desigualdade que eles criaram, de um Rolls-Royce do lado de um... Cara, hoje eu passei aqui pelo shopping vergonhoso aí, Cidade Jardim, e do lado uma... <laughs> esse shopping vergonhoso, Cidade Jardim. <laughs> Ó, tem um corte aí para ti. Só uma pessoa que não presta. E tu não vai fazer um corte desse, né? já não tá vai, né? Já. Não, Vamos. mas é um shopping nojento nesse né? Cidade Jardim, por nojento. Que é perfumado e É, e... perfumado com uns preços absurdos, só um otário quanto, compra... Quanto que custa lá o café? 640 reais um panetone. <laughs> Eu tenho que ficar parado lá, do cara come panetone, de 640, dá uma surra na pessoa. Olha, mais um corte. Eu vou me moderar. Peninha, conhecendo o passado do Brasil, que se pode voltar para o futuro? O que já é pedra cantada vai acontecer? Vai acontecer. É que o Brasil vai ter um destino fulgurante, espetacular. O Brasil é grande demais, é poderoso demais. O Brasil vai transcender. O Brasil é um lugar na future, future revelation. É o lugar de uma revelação futura. Um índio de uma estrela uh, no, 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 no centro geomântico e, e geográfico da América Latina. E aí vai dar a descarga. Não, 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 não. O Brasil é grande demais, eles tentam empurrar no buraco. Você, você não, Peninha, é... falou. Peninha, é... fale sobre suas experiências Sujeitos espirituais. E né? Qual foi a mais não, transcendente? Isso é, aí, isso aí eu só falo. O cara dá 10 reais para fazer uma pergunta dessa. Ô, Renato, deixa de ser chinelão, bota mil reais, que daí eu te conto. <laughs> só para ti, eu <laughs> e tu. É. Já ouviu falar em sexo taoísta, Renato? É, não é Renata, é Renato. Desculpe, Renato. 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 Veni, tem uma... Vamos falar do teu livro. Vamos falar aqui do meu livro. Tem... Você quer saber só do, das partes mais... Teu pai acreditava no Bolsonaro? Nunca achou que ele era um mito, mas acreditava na alternância de poder, como 57 milhões de pessoas e acreditavam. Tu, e, e ainda te arrastou para essa, né? É. E tu osmose... acreditava um pouquinho, né? Um pouquinho. Mas daí quando tu começou a ver eles, tu... Não, a limitação era óbvia, né? Mas... Foi o que eu falo aqui. A grosseria virou espontaneidade. A destemperança virou independência. E o meme virou presidente. E a gente teve alguma parcela de contribuição nisso? essa, A gente vendeu o livro, né? Você que está vendo isso. Ficou Cara, o livro do quanto custa esse livro? Começou 59, já está em 47. Está estabilizando. Está estabilizando aquele preço de lançamento em vale cada centavo. Não, também. o livro vai ficar para a história. Vai ficar para a história. Dá um cortezinho bonito aqui. Não, o livro vai ficar para a história. O porque... Vila, me fala... você conhece o claro. Vila? Claro, não, não, pessoalmente hum. não conheço pouco, mas sei bem, ele sabe também. Ele falou também mim. que eventualmente se torna fonte primária para historiadores do futuro e tal. E, e mesmo? Deixa dizer, deixa. Mesmo? Não é? tu, tu produziu uma fonte primária em loco, tu acompanhou, tu viu. Impressionante. Né? Pura verdade. Pura verdade. Eu tenho uma parte aqui que eu queria muito que você. Não cheguei lá ainda. Não, você não chegou então lá quer ainda. Quer que mas eu ou... leia essa parte em voz alta para ti? Pode ser, pode ser. Não, melhor tudo. Eu, eu leio e você comenta, tá tá? Bom. mas me interrompe. Tá, tá bom. É, nossas elites, em vez de apontar caminhos, bloqueiam saídas. O jurista Raimundo Faor, em livro clássico, denunciava os donos do poder. Na formação do Estado brasileiro, o patrimonialismo é uma ideologia sem ideias. Na confusão entre público e privado, a única lei que pega é a lei de Gerson. Para quem não conhece a lei de Gerson... Eu explica. gosto de levar vantagem em tudo. Que é o jeito que o brasileiro dirige, é o jeito que o brasileiro se comporta na fila, é o jeito que o brasileiro se comporta nos Estados Unidos, até ser enquadrado. É assim. Essa é a dinâmica, tá? Você é. para -me e comenta. Daí se entende a frase que costuma ser atribuída ao ex-presidente francês Charles de Gaulle, o Brasil não é um país sério. O Brasil não é um país sério. Não é dele. Não é, não, não é dele e, e, e no confronto, quem tinha razão era o Castelo Branco. Né? Não sei se tu sabe, era a Eu Guerra da Lagosta. Contexto. Então, o, a, a França vinha pescar lagosta no Brasil do jeito mais predatório e absurdo é possível. Mesmo. E aí navios brasileiros bombardearam de tiros de alerta, navios franceses. Tá. E a França, esse escroto desse De Gaulle, merda, res... <laughs> faz um corte. O Degol é um escroto, merda, responsável pela guerra do Vietnã direto. A guerra do Vietnã na qual os Estados Unidos se meteu. Que... Os Estados Unidos se meteu para salvar os cagalhão dos franceses, o povo mais cagalhão. Que tem que é o francês que só come queijo e farinha branca, daí tranca e a merda sobe para a cabeça, <laughs> né? E aí faz merda em outros lugares, na Argélia, na Tunísia, no Marrocos, na porra inteira e na Indonésia. A guerra, a guerra da, da, do Vietnã é culpa exclusiva do De Gaulle. E aí, o Degol. Gaulle... De que dá o nome do Aeroporto Internacional de Paris. Exatamente. E que foi um cara-chave na Segunda sim, Guerra, que se sim. livrou dos nazis, que foi um herói de guerra nesse sentido. Mas peraí, para peraí. Para Sobre... Aí eles começaram a pescar aqui, lagosta, e os navios brasileiros deram tiros de ameaça, e a França ameaçou entrar em guerra com o Brasil em 1964. Aí o Degol veio. É! Aí o Degol veio. E aí, presta atenção como é bom falar comigo, né? O De Gaulle veio e olhou para o Castelo Branco. O De Gaulle tinha seis, seis, metros, seis de metros de altura. Isso. E o Castelo Branco tinha 1,20. <laughs> E aí o, os, os dois se encontram assim, e o De Gaulle olha para o Castelo Branco em francês. O Castelo Branco era um letrado, né? O Castelo Branco, parente da Sim. Raquel de Queiroz, uhum. o Cearense letrado, de cabeça grande de tanta informação que tinha ali. <laughs> e aí era dos mais decentes, desses Sim. generais presidentes, não, não era da linha dura, né? Uhum. Queria a volta das eleições, o Costa e Silva que fudeu com tudo. E aí chegou pro de Gaulle, pro, o De Gaulle chegou pro Castelo Branco e disse assim. Uh, eu gostaria de saber o que é um típico ditador latino-americano e por que, que a história os registra em tão grande nome. E o Castelo Branco, de bate-pronto, de voleio. Um ditador latino-americano é uma pessoa que pega o poder com grande uh, uh, ímpeto, com, é, com, com grande, com VMS, com vigor Isso. e se recusa a largá-lo. Eu vou sair do poder em 1965. E Vossa Excelência, quais são os seus planos? Por quê? Porque ele estava no poder eterno na França, ficou até 68! Caralho, jantou. Debate, jantou, destruiu ele. E, tá e aí ele disse: Brasil, você não é para um país sério. Que é verdade, Brasil não é um país sério. E tem um lado até legal, e tem um lado horrível de não ser um país sério. Mas nesse sentido, que ele não estava sendo sério, era a França. Mas, Bom, é aí, mas não isso. foi ele, então, que falou essa frase, mas não, é atribuída a ele. É atribuída a ele, mas não foi ele que falou. É, é eu fiquei diz. de ver, eu, eu, eu sei quem é, eu, enfim, mas o fato é que aqui, peninha, a exceção vira regra, a carteirada substitui o mérito, o jeitinho é nossa resposta à falta de jeito para a ética. Nossa elite é geneticamente atrasada e se movimenta com a arrogância de uma realeza sem reinado. Como dizia Stanislav Ponte Preta, abre aspas, a prosperidade de alguns homens públicos é uma prova evidente de que eles vêm lutando pelo progresso do nosso subdesenvolvimento. Fecha aspas. Nossos oligarcas não vivem no Brasil, vivem do Brasil. Abre aspas. Último país a acabar com a escravidão, observou Darcy Ribeiro, tem uma perversidade intrínseca na sua herança, que, se, que torna a nossa classe dominante enferma de desigualdade e de descaso. Fecha aspas. A falta de educação formal, mas também humanística, não é problema exclusivo dos mais pobres. Os filhos dos ricos são mal educados e às vezes simplesmente maus. Materialistas, inconstantes e superficiais, falta eles a nós todos uma cultura de patriotismo e abnegação. Aí eu boto: não pense o leitor que acusa sem me autoavaliar, que reprova o comportamento alheio sem antes fazer um exame de consciência. Sei de onde vim, sei quais as condições em que nasci e fui Se criado. Sei que meu pai elegeu o Bolsonaro. No entanto, me ensinaram outros valores e me educaram contra a régua. Ao contrário de tantos que conheci, que na primeira oportunidade dão as costas ao país e só volto aqui para fazer piquenique étnico, por detrás dos blindados, olham os brasileiros de longe como se fossem de espécie diferente, como se seus conterrâneos fossem curiosidades com as quais é preciso ter cuidado. Provincianos da globalização. Acham feio tudo o que não é higienizado, pasteurizado, embalado a vácuo. Gentrificado. Gentrificado, estranham sotaques, desprezam trejeitos, desconhecem costumes. No exílio voluntário de sua alienação, fingem-se de mortos para os problemas do país e não sabem que, sob certo sentido, já estão mortos mesmo. É, aplaude aí, ô Chinelo, aplaude aí. Porra, eu e vou é te falar. Esse... Oi, <laughs> Henrique. Cláudio, o vai ser demitido. Henrique Moretti? É, é para te aplaudir. Não, sensacional. Mas... Não pode ser tu que escreveu isso. Que escreveu. Copiou de mim isso. Também um ser. pouquinho. Teve teve inspiração. Não, tá na referência. bom demais, mas, mas eu queria que você desse a tua opinião, sem histeria, sem aqui panfletarismo, Sim. Sim. do porquê que as elites brasileiras, ao contrário das elites americanas, que, por Verdade. exemplo, vieram... No, por exemplo, os colonos que vieram no Mayflower em 1620. Uhum. Você vê que a família Rodham e a família Clinton, para citar um exemplo, traçam uhum. as suas origens desde aquele período. Claro. E se embrenham, se... Sabe? Se imiscuem diretamente com o destino da nação. E a gente não vê isso aqui, com raras exceções no nosso período histórico, uhum. onde as elites realmente se... Dedicaram a. Eu quero, o, o papel das elites brasileiras de modo geral, então, desde o, sempre o, e hoje em dia. Então, o Sérgio sempre foi uma elite uh, predatória, né? Predatória do pau-brasil. Né? Que, nos deu, que nos tornou brasileiros. Né? Deu o nosso porque, nome, né? Exatamente, porque o nome Brasil em si do país é mais completo, porque tinha aquela Sim. High Brazil, não sei o que. Mas, claro, vem muito do pau-brasil. Mas o, o gentílico brasileiro, né, a, se as regras gramaticais tivessem sido aplicadas corretamente, nós seríamos brasilienses, como somos em inglês, brazilians", e como somos em francês, né Tanto é que na independência, 1822, tinha muita gente que queria mudar o gentil para brasílico, porque o brasileiro, o eiro é um sufixo que indica uma profissão: uhum. sapateiro, ferreiro, ou para ficar na época ali, pimenteiro, negreiro, baleeiro, né, pedreiro, né. E aí brasileiro era única e exclusivamente o cara ligado ao trato e ao tráfico do pau-brasil e era uma, uma, era uma acusação quase era um depreciativo tanto é que as cortes de Lisboa chamam o Dom Pedro, futuro Dom Pedro I, na época príncipe regente Dom Pedro, de brasileiro no sentido mais ofensivo, seu brasileiro, estão ofendendo ele chamando de brasileiro. E aí, até por isso que o Dom Pedro, em vez de assumir o Brasílico, que, que, o, Ledo, uh, que, que o Ledo e outros uh, uh, articuladores da independência queriam, uhum. assume o brasileiro do tipo assim, Palmeiras assumiu o porco, sabe? O Flamengo assumiu o Urubu, que é bem legal, né? Que é uma coisa do kung fu, né? O que que tu faz? O cara vai te dar um soco, a e em vez de bloquear Ata. o soco, tu usa a força dele e joga ele pra lá. Então <laughs> o cara porco, e daí tu porco, pronto! Pronto. Né? É Mata no peito e neutraliza. E aí, exatamente. Tal, eles curtem sempre porcos tal, Sim. né? urubu tal, Que era pra ser ofensa. Sim. E brasileiro era para ser uma ofensa. E aí, então, 7 milhões de paus de, Pé -Brasil, de, de, de pés de pau-brasil. Aí a, a, a agroindústria do, do pó branco que vicia. E aí, o açúcar. E aí, toda uma história ligada não só à agroexportação, à exploração da terra para exportar, para depois você criar um shopping em Cidade Jardim só para te perguntar é para os outros não quer dizer ir para lá bastante o bom era ir para lá mas às vezes não consegue ir para lá e chegar lá às vezes se sente meio colonizado melhor vir humilhar esse povinho aqui do que eventualmente se sentir humilhado complexado em Miami porque tem brasileiro tão chinelão que se sente humilhado em Miami tu imagina se ele chegasse num lugar decente que nem Oslo Oslo né? Onde o Bob Dylan está tocando hoje. E aí o é é onde eu deveria estar. Né? É verdade. Aí, em vez de estar aqui, e não aqui né? nessa estar merda. Exatamente. Que... Tá é. Nesse lugar horroroso. Na beira desse é. rio aí, hum. que era um rio sagrado, né? né? Todos os rios de São Paulo eram sagrados, né? É Uma não. história muito trágica dos rios de São Paulo. O Anhangabaú, Piratininga, que é o Tamanduati, e o próprio Riacho Piranga da Independências. Margem plástica, que hoje é margem plástica. Né? Então, então e é... uma uma elite exploradora exploratória que nunca é desterrados em sua própria terra. Perfeito, entendeu? Nunca se sentiram em casa porque teve vivem se... no Brasil e não, não, não vivem do Brasil. Né? É, e pô, pelo amor de Deus, né? Como e por quê? E de quem é a culpa? do Paulo Marinho. A culpa, a culpa de tudo era do Paulo Marinho. Tanto é que ele vibrava com o seu projeto malévolo quando o projeto Eu não fiz isso, tá? Eu não participei disso, que fique claro aqui. Cada um responde pelo embora seu embora CPF. É, Pronto. Ele foi embora chorando. Me chame, de é, qualquer coisa. Qualquer coisa. Vamos que vamos. Tem várias perguntas aqui, pessoal. Mandem suas perguntas, a gente está aqui desfrutando aqui da baita presença do Peninha aqui engrandecendo o nosso André Marinho show. Deixa eu só ver como é que tá a contagem do tempo aqui que eu preciso controlar aqui para liberar nosso Peninha aqui na hora certa. Tá, temos mais uns, uns 15, 20 minutos. Vamos o seguindo. O Ricardo Valan, que ele paga 10 reais pra dizer que ele quer o Danilo Não, Gentili. deu 10 dólares, 10 dólares. Ah, bom. Peninha, por que tanta raiva? Tu é massa, mas calma, nem Lula nem Bolsonaro. Danilo Gentili 2026, certo? Eu também gostaria que não fosse nem Lula nem Bolsonaro, mas o único jeito de dar o Bolsonaro é o Lula. Eu tô votando até no Dalessandro, diz de novo. <laughs> Fala. Ah, porque, porque tem que botar ele bem, porra? O Colorado tem que tem uma crevita de, de, de uma veiga para botar ele porra? Mierda, que de, né? de para botar ele Não tem uma vozinha assim? Tem. É. Tem uma, boa, uma coisa uma roca, né? Mas vamos lá. Estão falando que o Danilo Gentili pode ser o nosso Zelensky. Eita que pariu. Você acredita então, nisso? Sim, daí eu espero que alguém invada logo. Então, <laughs> Tomara que o Paraguai te invada, Ricardo vai lá. Aí tu vai ver que tu não vai lá nada. <laughs> o Samuel Narciso. Não, eu não vou responder a pergunta de um narcisista. Não. O cara já tem Narciso até no, no nome, nome. E deu R$ 5,00. Eu tenho que denunciar esse cara. Isso aqui é um programa ver. democrático. Não, não, não. não, tu, não, não, tu, não. Então o fale é por si Não, tudo bem. É, não é, o, é o nome que está ali, tá ok? Edu. Edu, ainda Edu, Tem um Edu, olha, intimo, o que acha da anistia aos milicos que fizeram parte da ditadura? Vamos consentir com isso? Olha, tu sabe que é o seguinte, que, que, que crime de tortura uh, não prescreve, né? Crime contra a humanidade, né? Mas cara, é uma situação muito complexa, né? Porque na verdade, quando você estuda, uh, uh, assim, quem é que jogou o Brasil na ilegalidade? Foi o regime militar. Quem é que insistiu e mergulhou mais ainda na ilegalidade. E quem é que deu a cereja no bolo da ilegalidade, que foi o AI-5? Tudo a ditadura. Só depois da, do, do AI-5 é que a esquerda, ainda com rachas e tal, percebeu que o único jeito era a luta armada. Um equívoco, como o próprio Gabriela reconhece, porque tu vai perder sempre, né? Eu sou super favorável à luta armada quando tu vai ganhar. Por exemplo, quando <laughs> o jogo é na arena Sim. e tu pode invadir o campo e tu te dá o adversário, eu sou favorável. Mas quando te tiram os pontos, quando. Aí perde o mando de campo, a CBL, aí, o VAR, denuncia a invasão, aí eu sou contra. Então, não, agora falando sério, luta armada é uma insanidade. Ainda mais tu lutar contra forças armadas estabelecidas com táticas guerrilheiras que parece o filme Bananas, aquele do Woody Allen, né? Você viu esse filme? Não. É maravilhoso. Woody tá Allen. Você tá, aprenda, aprenda. O Woody fez um filme chamado Bananas. Ele é o um intelectual... grande tocador iortino. de clarineta. Né? Sim, eu já vi tocar. Hein? Já vi? Ele, ele é um intelectual judeu de esquerda Por quê? No, fazendo <laughs> o seu próprio papel na, a, sim, no filme. Sim, sim. Fazendo o papel dele mesmo. Que apoia Cuba, de Nova York. E aí foge de Cuba e consegue ir quase que nadando para se si alistar junto com o Fidel e com o Che. Chega lá, descobre quem são o Fidel. Todo vestido de. Assim, ele, o próprio de Allen. Imagina o, e, o, o, o uniforme ficar grande, ele não sabe amarrar o coturno, atira no próprio pé. E aí tem uma, duas momentos maravilhosos tem muitos, mas os dois maravilhosos específicos é aqui. O, o Fidel Castro manda ele a, a, a obter mantimentos para a tropa. E aí ele vai numa lanchonete, numa cidadezinha, uma lanchonete americana, tipo americana armada, uhum. e diz, 6 mil hambúrgueres, 3 mil com bacon, 2.500 com mostarda, 250 sem ketchup. <laughs> uma lista <laughs> enorme com mil exigências, não pode ser tudo hambúrguer. Ah, e aí, não, esse aqui veio com picles, né? E aí sai com um carrinho de mão cheio de hambúrguer que vão caindo quando ele sobe a Serra Maiaço para alimentar os caras com hambúrguer, que chega lá quase apanha, além de tudo, porque ninguém queria hambúrguer. Pronto. Né? Então, e aí a outra é que eles decidem, o Fidel, o Fidel Castro chega à conclusão também que é muito importante que todas as pessoas usem cuecas cor de laranja. Porque... Testemunhas do Partido É, Novo. Exatamente, exatamente. e aí premonição do Partido Novo E eu estou inventando nem a é Codelândia, assim, é a ah, terrosa. Tá tá e aí para facilitar o controle, todo mundo vai ter que usar a cueca por cima da calça. Tá bom. Então, porra, sabe? aí, né? Então. A, a, o, o, o terrorismo de Estado. O terrorismo dos, dos, dos milico, torturador, do, do que o canalha tem a canalha uh, ele, uh, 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 defende, que é o, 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 o fosco ostra, né? Uh, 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 cara, deveriam pagar por isso. Mas, cara, a anistia sempre teve esses dois lados, sabe? A anistia tem a ver o Debate que vem tá. se alastrando aí, eu não mas. não sei por que esse cara que paga cinco reais <laughs> toma esse espaço tão grande com uma coisa que já passou. O que, que ele quer? Ele quer revés? Que tu quer revés que contra o Augusto Helena agora, oh! E o Passoel foi eleito. O mais, o mais votado no Rio. E o Brega Neto. Brega Neto, talvez nosso futuro vice falou aí. Falou Brega Neto. Eu falei o quê? Brega Neto. Eu mas fui na tua, pô. <risos> <risos> Seguindo, Penny, uma coisa que eu tenho falado muito agora que eu tô divulgando o livro hum. é dessa. De novo, síndrome de Vira-Latas que segue nos assolando. Total. O Nelson Rodrigues, Total. atualíssimo, em 1957, se descrevia a nós como uns narcisos, as avessas que cospem na própria imagem. E aí você olha para os nossos. O Estamos com o, problema? O livro e o celular dali? Tá. Opa! Um no... tá bom. Boa, boa, boa. Seguindo aqui então. Aí olha para os nossos pais fundadores, pessoas ali que foram fundamentais na nossa gênese enquanto país. Ah, acho... Dou um exemplo, Dom João VI, certo? Hum, sim. Nas memórias de Napoleão Bonaparte, Sim. talvez o maior estrategista militar, ele, ele exalta Dom João VI como o único que conseguiu engabelar ele, é. certo? É. Mas não, porque ele bota uma coxinha de frango no bolso do paletó, ele é, é uma pessoa pitoresca é e execrável. Sim. E é aí, aí as pessoas começam a cuspir. É Dom Pedro I era um é grande. É. Bom, todos os monarcas da época eram promíscuos tinham é. lascívia pura Sim. porque ele teve sífilis. Não, é. ele é o um leproso, ele é. merece é. ser é. esquecido. Sim. Dom Pedro II. É a Carlota até faz mais sentido porque a Carlota era uma inimiga do Brasil Sim. mesmo. Mas fazia todo sentido em selo porque ela era espanhola e ela tinha uma visão estratégica, inclusive maior que a do Dom João VI, embora ele a tivesse também. E aí o seguinte: é bom você falar isso porque eu tenho. Fama assim de ser o iconoclassico, é, de é. não sei e eu sou por um lado, mas tu vê como eu consigo despertar Resgatar outro, isso. Opa. pela história do Brasil, porque cara é o seguinte: tu pode tu pode deve ser crítico à história do Brasil, mas uh, uh, e pode debochar também, mas não pode não, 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 não pode ser um narciso ao contrário, gosto em ti mesmo. A não ser que tu cuspa em ti mesmo pra refabricar, re, uh, pra isso. reconstituir. Re... Agora o Brasil acha que, por saber falar mal de si próprio, isso é um salvo conduto para não ter que mudar. Isso. Ah, eu sei rir de mim mesmo, eu sei reconhecer os meus ganhos, meus... e aí fica tudo igual, tá brincando. Acelerando a linha do tempo agora para essa eleição, uma, um desdobramento recente nessa corrida maluca foi o fato que os bolsonaristas, e não são poucos, Estão tentando antagonizar o Nordeste, os nordestinos. não são os bolsonaristas, na tua opinião? Não é? Os bolsonaristas. Vamos dizer que teve 43% dos votos válidos? Não, mas não, nem todo O núcleo opinião. hardcore deve é. ser, o quê? Uns 25%? 25 é, uns 25 milhões de pessoas. E, opa, né? tem de sobra. Já procriaram muito. <laughs> cara... Mas eles falaram dos nordestinos que, enfim... Que vergonha. Né, não, tentando sabe. antagonizar eles, dizendo que eles são a Cuba do Sul... E tentando colocar a culpa deles, que eles não são a parte do país que produz, e coloca o resto do país produtivo refém das necessidades assistencialistas do Nordeste. Você mesmo teve uma polêmica lá para as tantas que você disse era que isso é bosta do Nordeste e é, tal. Aí, mas isso foi ridículo. Mas, mas aí... Era uma piada, sem, 200 200, uma piada. 100, 200% piada. 200% piada. Deu para ver. Deu para ver. Deu ver. Mas e começava aí... com a história do Chico Sá chamando o Gaúcho de viado, que, aliás, isso. Gaúcho é tudo viado mesmo. <laughs> mas o, os colorados, né? E aí... o. <laughs> e aí, não, Mas aí eu lembro que... E no Grêmio só tem macho. Eu li... Até um em cima do outro. Eu... Tu não <laughs> vai fazer uma porra de corte desse. Tá Já tá devido? feito. Tá. E aí eu te pergunto. Aí eu vi que você respondeu de forma muito enérgica, meu irmão. Vocês querem falar de Nordeste comigo? Vocês têm que começar é. a ler esse, é. esse, esse. É. esse. É. Vocês têm que viver é. lá. Vocês têm que ir é. aonde eu fui. Isso. Afinal. A visão do, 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 do que, que representa o Nordeste brasileiro. O Nordeste é o, o coração, o cerne do Brasil, e de certa forma agora até mostrou isso de novo. Ah, ah, <laughs> claro, por, por seus desvãos e descaminhos também. Mas o Nordeste, o Agreste, o sertão, o sertão vem de desertão, sabe, né? E, e, e é legal porque tem todo esse preconceito contra o Nordeste e os sulistas especialmente lá no Rio Grande do Sul, né? tem grande preconceito com o leste, é maravilhoso ver o que falava o Evaldo Cabral de Mello, eh, que é o grande historiador irmão do João Cabral de Melo né, Neto? Tu deveria ler... Uh, Vou uh, buscar. É, é, Evaldo Cabral uh, de Mello, é impressionante. É, mesmo? é o grande estudioso do Brasil holandês, é o grande estudioso do, do, da, da sociedade do açúcar e tal, da sucor, açucarocracia lá. E ele diz... A grande cagada do, do Brasil foi ter rompido os limites de Tordesilhas. Sabe, que é só <laughs> claro. aquela barriga. Ia dar tudo certo. Porque realmente o, é um lugar abençoado, como tu sabe, né? no sentido telúrico, telúrico. Né? geomântico uhum. né? aquela barriga que a, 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 se abre para a África e recebe a África, que, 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 inclusive que a África fecundou também né? com o, os indígenas do Nordeste. Eram Incríveis, né? O Potiguar, Caeté, Tabajara, né? A sociedade que surgiu do Nordeste, embora desigual e, e com essa mácula da escravização, teve essa amálgama. Salvador é uma capital uh, multicultural fantástica, né? A música, a culinária, a literatura, meu. E aí, quando surgiu essa polêmica, e eu, como inimigo do Nordeste, eu dizia: Porra, é eu inimigo do Nordeste! E era porque a gente tava falando do. E sabe? Sabe o que, que é o mais louco? É que eu quis dizer que o Nordeste era uma bosta. E repito: o Nordeste é uma bosta, mesmo porque tem um lado que é. Porque é, porque o Brasil é uma Qual? bosta, porque a América Latina é uma bosta, porque o mundo é uma bosta. O Brasil é? é uma piada? O Brasil é uma piada bem sem graça. Né? É uma piada. Mas só para completar: a, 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 a briga com o Chico. A briga não, porque não é, era, só muito amigo do Chico Sá. A questão nem era do gaúcho viado. A questão uhum. é que eu quis dizer: era um jogo da Holanda. E Sim. daí eu quis dizer que o Nordeste era bom mesmo no tempo da Holanda, e que depois que a Holanda foi embora, aquela bosta do Nordeste, sem a Holanda foi, foi, era esse o contexto aí teve e aí toda vira, aquela repercussão e, aí você, e você respondeu o que e responderia o que as pessoas que que, que tentam botar acha você que mesmo balaio. do Nordeste, isso. tu vai lá defender as tuas praias, que tem todos aqueles prédios de 40 andares, onde mora aquela elite horrorosa. Vocês são os omissos, vocês são os bunda mole, vocês são os nordestinos cagalhão, que, que deixaram todas as praias de você ser destruídas, que deixaram tudo virar um horror naquele lugar lá. Vai ler e vai defender Eduardo Bueno, que é um amante do verdadeiro Nordeste. Pronto, pronto. Eu precisava de um. Do, um de uma extravasada dessa. Tá. Agora tem que, ir tem que tem que ir embora, né? Tem mesmo, eu tem vou mesmo. eu vou finalizar então te perguntando duas coisas. Porque... Duas coisas. Criei. Simpatia, simpatia pelo Grêmio por sua causa. Por sua causa do Humberto, Humberto, Humberto Guesson. Olha aí, então. Engenheiros ele, do Havaí. Né? Alguma história de arquibancada ou show com ele? Claro, eu e Humberto tivemos um caso matrimonial, assim. Tiveram a... também? É, a gente foi amante uma época. Opa. É, mas aí as nossas mulheres não se separaram. Do Engenheiros do Havaí? É, não, imagina, eu sou muito amigo do, do Humberto, mas é o seguinte, é impossível assistir o jogo com ele, que ele é o um rei dos supersticiosos, assim. Eu aí, sou, daquilo... Eu sou Botafoguense também, é, então, é compreensível. Então. É genético. Não dá pra assistir o jogo. Mas maior, aí, mas aí que já tá. Assistiu. Eu preciso que você fale aqui de uma coisa que. De despedida. É... Da semi-despedida. Depois dessa, uma última e fechou e, e vamos que vamos. Tá, mas nessa Beni, eu vou falar pro microfone. Então pode falar aí. Nessa tá. só, só um adereço Sim. cafona aí pra você. Ah, pá, mas pra é você... cafona mesmo aí. É do Larry King, pô. Larry ah, King é um cara da pô, maravilhoso. Larry King era bom. Bom demais. Batalha dos Aflitos. Aquele documentário pra mim. Que coisa, né? Cara, cara. aquilo ali. É, eu que escrevi, até... você sabe, né? Foi você que escreveu. É, o roteiro é meu. Aquele momento. Batalha dos Alfites, aqui é. pequeno... Então, a, a eu, vitória... eu ia falar isso, é incrível tu ter perguntado, porque o Humberto é o cara que não assistiu é... a um pênalti. Quando deu o pênalti, ele foi embora. É, Aí ele, ele não foi entrevistado? No, no documentário? Não, por causa disso. Ah, eu queria entrevistá-lo. É. Hum. Mas daí, quando deu o pênalti, ele desistiu de ver e foi caminhar na rua desesperado. Porra, Humberto, tu é um bundão, Humberto. Bundão total, é. pô. Muito bundão. É. Agora. É... E é católico, né, por cima, coisa bastante. Aquela cena daquele ator, galchão, fumando é. cigarro. É o meu irmão. Outro... É o meu irmão. É, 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 é o irmão de sangue. É o é meu irmão de sangue. É Maravilhoso. E todo mundo diz que é que o DNA. É meu irmão, é. meu único irmão. Eu tô irmão. só de falar, é. Tenho, Na hora é. que entra aquele pianinho é. com o um hino. É. Ali meu irmão. É. Ali meu é irmão puxa... de sangue, meu único irmão. Então do né? Aí vem a orquestra né? É, que legal, que né? O Gustavo Yospi que, que. É, demais, né? E, e, cara, mas eu tenho um ódio daquilo. Não, é, Por quê? é que a ideia foi do Gustavo Yospi, sabe quem é? Um defensor que escreve na na Veja, tá. Tá, pá, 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 um cara da educação, do Brasil, gremista tal, tá, um, mora aqui, é, do mercado financeiro, tá, um uhum. cara brilhante. E aí ele teve a ideia de fazer isso para mim, uma peninha é o seguinte: eu te dou 30 pau. Para descrever o roteiro em duas de 15, 15 agora e 15 quando tu entregar. Ou então, uh, eu não te pago nada e você. Uh, e te dou 6% de cada DVD vendido. E eu uma merda total. É uma merda, assim, tipo Paulo Marinho, assim, sabe? Na, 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 na época que tava na merda, não agora. Na agora, a minha eu vida. É. Agora ele tá bem, né? Tá bem. Bem? É. Bem tô eu! É, é. E aí. E, e, eu Calculei rápido, ah, o DVD custa 50 reais, 6%, 13 reais, vai vender 20 mil cópias, eu vou ganhar 40 mil. Eu digo, não, então eu quero 30 agora. Ele me deu 15 naquele momento que eu precisava, eu escrevi em 15 minutos. Escrevi a pô, entreguei, entreguei o, o coisa, peguei meus 15 e digo deu. Mas eu participei também da, das filmagens <laughs> e tal. Né? Ah, foi dirigido pelo Beto Souza. Sensacional. Vendeu vendeu quase 100 mil aí. cópias. Eu perdi... Hoje em dia está no YouTube para qualquer é, um. Né? Sim, virou várzea. Virou perdi... Na época de DVDzão. É. Na época que só tinha DVD. Só tinha DVD. DVD muito, né? Ele não deixava, ele bloqueou sim, tudo. Sim, sim. E aí vendeu, sei lá, 80 mil cópias. E eu perdi, assim, tipo... Imagina, 6% de cada cópia, né? Perdi um dinheirão. Mas eu me orgulho de ter feito aquilo. O que, que é isso? É. Aquele e pianinho é, é sacanagem, é. Né, cara. O pianinho do hino é e a impressionante. E última pergunta, de despedida, que eu vou a última a pergunta aqui também, eu coloco logo aqui no início do livro, fiz uma diagramação aqui com frases é. sobre o nosso Brasil. Sim. Eu aqui assustado, Sim. com frases me rodeando sobre a esculhambação do nosso Brasil. Sim. E aqui algumas frases mais alviçareiras de um Brasil possível, uma visão mais idealista de frases ditas sobre figuras internacionais e nacionais. Então, eu vou citar três da Escolhambação, três da, do lado otimista, e você faz um comentário rápido sobre. Se você subscreve elas, se você. O que, que você acha delas? Sem pensar muito. E bate vai, pronto. Senhor, sem pensar muito é minha especialidade. Então vamos lá. O Rogério Sene disse, abre aspas, no Brasil basta ter. Rogério, o... viado, teu pai é colorado. <laughs> Rogério, viado, teu pai é colorado. <risos> <risos> Pode fazer um corte dessa. No Brasil, basta ter opinião para ser polêmico. É, então, é mais ou menos isso, né? Porque é um país muito amor amorfo, né? As pessoas não se expõem, as pessoas uh, não são firmes nas suas tomadas de posição e nas suas opiniões. Quando você tem uma, é considerado uma pessoa desequilibrada, que nem eu. Seguindo, Milor Fernandes disse: Brasil, um filme pornô com trilha de bossa nova. Esse <laughs> é um gênio. gênio né? Né? E tem outra frase dele que você citou ali, maravilhosa. Quando no uma meio... ideologia é. fica bem velhinha, vem morar no Brasil. Quando uma ideologia fica bem velhinha, vem morar no Brasil. Esse foi. O maior... eu, eu conheci muita gente, eu conheci muito, muito, muito... Eu Porque que ajudei a editar é um... a Bíblia do Caos pela LPM é a gente escolheu frase por frase tá aí um Era cara que um eu, Gênio. Que eu gostaria gênio, de ter conhecido iconoclasta nunca se vinculou a nada a ninguém partido porra nenhuma é e verdade. não tinha discurso de ódio um filme pornô com um trilha de bossa nova é demais e não é é por, por quê porque tenta ser moderado tenta fingir que pacifismo. é culpa se e não é na verdade é uma uma coisa um fervilhante e uh, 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 e pornográfica o Brasil é pornográfico então seguindo em frente Chico Anísio disse no brasil de hoje os cidadãos têm medo do futuro e os políticos têm medo do passado e a lei da ficha limpa ainda com esses volteios né como se fosse necessário uma lei da ficha limpa né como se não fosse assim uh, evidente então é exatamente isso e embora estejam diretamente vinculados ao passado e o futuro deles é o futuro do pretérito então, para a gente terminar aqui num um tom positivo para cima e para animar a galera, mesmo em meio a toda essa escuridão e essa, esse segundo turno dos infernos. O Roger Taylor, que é o baterista da banda britânica Queen, ele disse: nenhuma plateia do Queen se igualou à brasileira. Então, isso por eu... que, você acha? Não, porque é o seguinte: tem uma coisa, uh, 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 uma intensidade emocional, que às vezes, inclusive, obscurece a razão, né? e aí tem aquela velha história do homem cordial. O homem Sim. cordial não quer dizer cordialidade, quer dizer coração, uhum. que é o cara que decide muito. O Sérgio Boi de Holanda, uhum. quando ele disse que o Brasil era pátria do homem cordial, ele quer dizer que re... o, o, o brasileiro. Decidir as coisas muito mais pela emoção do que pela razão. Uhum. Né? Então tem todo esse calor emocional que, quando você reúne todo mundo com Roberto Medina. Roberto Medina, estou ah, falando bem <laughs> de ti, se quiser me contratar. Inclusive, eu escrevi uma história pop de Lisboa que seria ideal lá para o Rock em, bonito, Rio, em Lisboa. Hein? Anota aí, Medina. Boa, é. boa, boa boa, sugestão. Te liga, nessa. Medina. E agora, a Mitiko, que era a imperatriz do Japão. Ela disse, eu tenho guardado vivo na minha memória o vasto céu de Brasília, que parecia estender-se infinitamente. O que você acha de Brasília? Tem a frase do Delfim Neto, né? Ninguém vai a Brasília a passeio. <laughs> o que você acha de Brasília? Cara, eu acho que Brasília tem esse lado uh, telúrico, porque você sabe Sim. que era o lugar de uma futura revelação, o, o sonho do Dom João Bosco, uh, aquela história toda. Isso existe lá. O Cerrado é um dos biomas mais antigos do mundo, é o mais antigo bioma do Brasil. Então, é um lugar que exala aquele lance, a visão de ter levado a, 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 a capital para lá, que já era do José Bonifácio, que depois o Van Hagen e vários outros referendaram. Uhum. Eu odeio Brasília. Odeia... <laughs> é, eu não sabia. Eu acho que. E eu... pra terminar, pra ah, terminar, pra terminar, hum. que tem muita gente aí que, independente do desfecho aí do dia 30, já tá ameaçando, vai embora. Eu vou! Você vai embora se... Por Uruguai. Ganhar, se vou eu fazer ganhar. aborto no vai Uruguai, Uruguai, Uruguai. Usar e Uruguai. usar a erva. E usar Sagrada, erva a, o, a erva. Sagrada. O erva mate. Erva mate. Porque a de lá é melhor. É a melhor de todas aí, tá ok? O Tom Jobim disse o seguinte para contigo aí, o prezado Peninha. Abre aspas, Viver no exterior é bom, mas é uma merda. Viver no Brasil é uma merda, mas é muito bom. Okay? <laughs> é uma frase maravilhosa, mas eu... Você eu discurpa... com isso? Não, eu discordo. Eu queria morar fora do Brasil. Você queria morar fora do Brasil? Morar se pudesse, fora, queria morar na Holanda, se tivesse... queria morar na Califórnia. Se não tivesse tantas filhas, tantos netos, tantos, tantos pais e né? mães penduricalhos. Queria mesmo. É. Brasil é um excelente Pronto lugar para passar Estados as férias. Unidos? É, eu acho que eu iria para pro, lá para aquele. Entre Nova York e, e Montreal, né? Montreal Estados Unidos? Não. Canadá. E, é, esse ele falou, segundo, ele respondeu. Falei, respondeu. É, ele ele é... respondeu. E, e, ou em alguns lugares ali perto de San Diego uhum. e na Holanda quando tem sol. Bom lá. Hein? Opa. Bom foi essa entrevista, querido. Sou teu fã mesmo, faço questão de rasgar cedo, ser piegas aqui. Porra, não posso ser. É a, a recíproca coisa. não é de de. Mas, mas avançou. Avançou um pouquinho. Avançou. Você subiu do teu conceito avançou, um pouco? Subiu bastante. Ute, tá Beleza. bom pra mim, tá bom e pra, pra mim. Obrigado, E sabe qual que... foi o mais importante? Obrigado, que... É que eu achei que se eu enfrentasse, falando sério, sabe qual foi a parte mais importante dessa entrevista pra mim? Não tem tanto a ver uh, com a entrevista em si, mas com a tua imitação fabulosa do Presidente do Bozo. Bolsonaro? É, eu concluí. Sempre achei que se eu encontrasse ele, eu ia afrontá-lo e encará-lo. Concluí que eu ia me cagar. <laughs> Porque no fundo do. Você deu sou uma cag... entortada aí, sobre me incomoda, o agrofascista aí, que eu é, é que tremeu um né? pouquinho. É. Te peguei aí no, no ato. É. Peninha querido, e agora você vai. Vou te liberar aqui. pessoal é, agradece demais. Jantar aqui. Um lugar caro. Vai? É, de elite não brasileira Não vai pagar a conta, né? Claro que não, claro que né, não. cara? Tá. Imagina a pessoa ter o prazer de conviver comigo ainda Eu, eu que me pagar. escapei de uma, né? Porque para é. pra trazer o Peninha aqui, tô há cinco meses tentando trazer Eu também não queria nem que passagem é. E hospedagem. É. Eu ia dar meu jeito por você. Eu ia. Ainda mais calhou da gente estar vai aqui. Valeu, cara. Parabéns pelo livro. Que bom. Leia o livro do cara, se tu quer saber por que, que o pai dele vibrou no 7x1. <laughs> Tomara que não tenha 7x1, mas se tiver Olá. a gente vai estar junto. Vamos ver juntos é isso aí pessoal. Mais um André entrevista para conta com o nosso querido Eduardo Bueno Peninha Esse comendo não pode ser para mim. Hum, não, não, não. Vai, vai tudo pro, pro nosso fundo do deixa, deixa, deixa a caixinha aqui pro nosso caixa aqui. Pessoal, Agradecer. desculpe, desculpe qualquer excesso <laughs> e lembrem-se que quando vocês virem aqueles cortes são cortes, cortes, tem que ver a íntegra. Tem que ver a íntegra. Peninho, meu querido. Obrigado. Valeu. Tamo junto. Tá. E é isso. É por essas e outras, meus amigos. Inscreva-se no canal, dá, o, dá a curtida aqui. Divulguem sem moderação. Os melhores cortes, que não serão poucos dessa vez, a gente vai, já vai estar disponível a partir de amanhã no nosso canal de cortes. E é por essas e que eu digo hasta la vista, baby. Chovendo. Aí, foi? Chovendo?